Torcedores e torcedoras do Operário. Ô, oh, louco, tá bonito hoje. Sejam todos bem-vindos aí ao Papo de Boteco dos... Opa, 200 não, 312, né? Nossa, então, ô, louco, tô até me perdendo os números. 312, não sei. É 312? Não sei também, agora você é, Deus o livre. Então sejam todos bem-vindos, vocês que estão nos acompanhando nessa live no operário.com, também no nosso canal do YouTube, youtube.com/vandofantasma, e na TV comunitária, canal 17 da Operadora Net. Hoje com a mesa completa novamente aqui, né? Depois que esses pesteados aí estiveram fora do programa passado. Desgastados, estavam desgastados. Mas tô bebendo. Complicado, viu? Ah, é verdade, não, também não tava no programa passado. Ah, tudo. Vou desgastado. Começar aqui pelo professor Hélio Carlos. Seja bem-vindo, professor. Obrigado. Tem alguém aqui no gente? Tem bastante gente aqui, gente. O povo nos ama. Público fiel. Você merece um troféu, uma faça um coraçãozinho para o nosso público aí, professor. Obrigado. Vamos pra frente. JP, seja bem-vindo. Um abraço aos amigos da mesa, quem está nos acompanhando. Na semana passada eu não pude estar presente, mas o Sapo estava aí também, fez um baita programa junto com vocês aí que tava. Que aumentou o nível do programa passado. É, né? Mas ficou ali. Tem um tal goleiro que tá lá em Portugal. Gostou do programa semana passada? Gostou. É, ficou falando que ia dar o furo, lit, não sei o que, jogador. Ah, no final das contas. Só se alugou. Só papo do Sapo. Não, a gente concluiu pra não. A gente pediu pra não fazer isso. Thiago Rogoski, manda um abraço pro pessoal do Jardim Conceição. Boa, Jardim Conceição foi praticamente a minha vida aí. Conceição, nesse... oh. Eu te Você lembra? 27 anos morando no Jardim Conceição. Eu me lembro. Oh, metade da vida ainda. Não, um pouquinho menos da metade. Um grande abraço aí pro pessoal desta vila sensacional. Thiago Moro, seja bem-vindo. Olá, amigas. Olá, amigos. Operarianas, operarianas. Estamos aí de volta, depois do recesso. Para comentar aí as últimas notícias, temos algumas? Temos notícia? Ah, mas como não? Então vamos... Não sei da onde. Sempre temos. Sempre tem alguma coisa. Uma correção, não são as últimas, são as mais frescas. Mas é a última as mais recentes. As últimas só se o clube fechar amanhã. Só se o Cruzeiro, né? Cruzeiro falou em... é o último. É, falou em notícia Londrina. Fresca aí, não sei não. Tô encerrado, meu amigo. Jean Martin. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aí na expectativa da... das novas contratações aí, já que teve uma grande dispensa aí de vários jogadores do elenco, então estamos aí aguardando aí, ansiosos. O JP não conta mais nada pra nós, pra nós saber quem que era. Falou que ia vir um tal de Ale, que não sei o que, se alugou. O Ale Oliveira. O Ale não veio. Só se for o Ale Oliveira que ia vir. Calma. Ali o Ale, Alexandre Pires. É, Alexandre Pires. Ele é o César Mote Fabiano. Errou até nessa também. Nós estamos aí no aguardo aí das novidades do Operário. E hoje o time que o Cascavel tá montando ali, os amigos estão montando time chato pro Paranaense. Não, nada a se preocupar. Sim. Não é preocupado não, né, com o Cascavel, mas os caras já estão com o time fechado já. Você não ouviu as últimas do Londrina? Não. Lá talvez seja as últimas. Lá é as últimas mesmo. Quem que é o técnico do Cascavel, o Rico? Cascavel vai mudar o nome pra São Vicente de Paula Futebol Clube. Aquele futebol paranaense, cara, tem bastante. Comandando nossa live hoje, Gabriel De Petris, seja bem-vindo aí, De Petris. O Thomas passou mal hoje, então você melhoras melhorou, aí para o Thomas. Não sei. Diminua a cachaça. Diminua a cachaça. Não, a cachaça não é culpada. E o Jean Nego está nos acompanhando hoje ao vivo aqui. Seja bem-vindo aí, Nego. Tudo bem, então vamos aos nossos primeiros apoiadores culturais aqui para mantermos a mística. Está na tela para vocês a Special Dog. A Special Dog, que é a marca mais vendida de ração em Ponta Grossa, né? Presente em mais de 300 pontos de venda. Então está no mercado aí há 18 anos com produtos premium e super premium para o seu cão e para o seu gato também. Então ofereça qualidade aí para os seus bichanos, aí para os seus doguinhos. Ofereça Special Dog e Special Cat. Também conosco o Cachaçaria Engenho 227, a Casa da Cachaça, um lugar para beber, comer e conversar, contando com uma carta de cachaças, que chegou a carta de cachaças, né? Lançamento quarta-feira da nova carta de cachaças do Engenho. Uma belíssima carta de cachaças. Quem fez a diagramação daquele trabalho deve estar de parabéns, viu? Quarta-feira, que hora, Thiago Moro? A partir das 19 horas estaremos lá. Isso, mesmo.
com uma carta de cachaças aí com mais de 70 rótulos e gastronomia diferenciada também, com mais de 15 variedades, né? Fica na 15 de novembro, 284. Também conosco o Mercado Camarão, a economia começa na escolha, toda sexta com 90% das carnes em oferta e aos domingos carnes assadas em geral. A carne tá cara, mas você chega lá nos nossos amigos do Mercado Camarão que vai encontrar um preço muito bom lá, com certeza, né? Você pode fazer sua encomenda aí pelo 3226-5559, fica na Almirante Barroso, 3031 no Rio Verde. Integral Consultoria, para você que precisa de contabilidade, auditoria e consultoria empresarial. Você pode entrar em contato pelo 3225-2829 ou pelo site integralconsultores.com.br. Fica na Coronel do Cídio, 1317. Pergunta para a Jean Martins. Pois não, professor. A Ela Mística. O que te lembra um time vermelho e preto perder de 4 sendo campeão com o time branco e preto? O que te lembra? Paulo Sérgio, 3 gols. Isso. Eu não ia lembrar disso. Muito bem, então vamos começar falando aí já desta Série B 2020, por que não, né? Foi o assunto aí do final de semana, né? Os últimos times que estavam para ser rebaixados aí caíram da Série A. E quem diria, hein? Vamos jogar com o Cruzeirão aí, o Cruzeiro que se gabava aí por nunca ter caído, né? Quem daqui já assistiu o PL Cruzeiro? Eu tive naquele amistoso. Eu não lembro se eu tava. Eu não acho que... Ganhamos, né, professor? Paulo Isidoro. 1-0. Esse acho que eu não fui, porque eu não lembro desse jogo. É 90, né? Ganhei. É? Foi que ano? 90? 1990. Ah, eu tinha 3 aninhos. É, eu também. Eu acho que eu não fui. 10, alguma coisa aconteceu pra mim. Mas o Operário ganhou de 1-0 do Cruzeiro. Era jogo amistoso aquilo lá? Era amistoso. Paulo Isidoro, pra quem lembra. Então estamos invictos aí contra o Cruzeiro, né? Em toda a nossa história. E vamos continuar aí com essa invencibilidade, né? O esporte foi longe ainda, a nossa invencibilidade do esporte. Foi. Durou um turno. Será que lá no Mineirão não tem aquela plaquinha? Não jogue objetos dentro do campo. Não, o Cruzeiro poderia ser prejudicado? Torcedores evacuem o estádio. Evacuem o estádio. Aquilo ali virou novo. Que fase. Quebraram o banheiro, vão evacuar. Tinha uma plaquinha assim, não jogue nada em campo. Daí o jogador pensaram que não era pra jogar nada. É. Respeitaram as placas aí, né? Você viu, né? O cara que fez o primeiro gol, ponta grossa, né? É, Zé Rafael. E o árbitro que tá no final. Do... Aquele árbitro, eu amo aquele árbitro, rapaz. Aquele árbitro é muito bom. Aquele árbitro tinha que ter um quadro dentro da África. Aham, mano. Tem que trazer. A próxima vez que ele vier apitar um jogo do Operário, vamos pegar uma assinatura dele e guardar na AFA. O nosso diretor de arbitragem traz. Lembrando aí pra vocês que estão nos acompanhando nessa live, uma excelente audiência compartilhou no Mercadão Minas hoje, por acaso? Não, daí lá não tem contatos lá. Não, ele vai precisar, os caras sujam aí quando for falar de novo. Uai, isso aí não dá, né? Então, para vocês que estão compartilhando, estão acompanhando nosso programa ao vivo aí, né? Compartilhe em modo público para concorrer ao kit churrasco do supermercado Super Cipa. Kit clássico aí com 2 kg de contrafilé, 1 kg de linguiça, pãozinho de alho, uma caixinha de Brahma e mais um carvão aí para preparar esse belo churrasco. Tá valorizado esse kit churrasco aí agora, hein? Trocar por 1 kg de sambiquira. Kit frango. Kit de verdura. Kit vegano. Vai começar a entregar em casa com carro forte. É, porque tá difícil esse negócio. Né? Então compartilhe em modo público aí no primeiro bloco pra você estar concorrendo aí no final do programa, beleza? Muito bem, então falando aí da nossa Série B 2020, né? Citando os times diferentes que enfrentaremos aí ano que vem. Então subiram da Série C. Pra relembrar, né? Relembrar o nosso telespectador qualificado, isso, e alguém desqualificado. Nosso web espectador. Tá bom assim? Era isso que você queria? Cruzeiro? Na Série B? Eu queria. Subiram da Série C, Náutico de Thiago Moro, Sampaio Correia de Jean Martin, Confiança de JP e Juventude de Petros. Professor, ele vai ser Desculpa, não professor, dar. Não ia dar certo aqui. Assista o Irlandês. Tô assistindo. Falta uma hora e meia mais ou menos daquele filme maldito. Inclusive, o Juventude eu odeio ele. Time maldito. Eu também não gosto de Juventude. Não temos boas. Não, boas lembranças contra não eles. Não dá pra falar do retrospecto. Pelo vídeo tem. Já acendeu meu bagulho. Mas foi um dos gols mais caros da história do Operário Ferroviário. Foi aquele. Levou um dinheiro tudo embora. Mas... E caíram da Série A. Havaí, Chapecoense,
CSA e Cruzeiro. A gente fala muito do Cruzeiro aí, por ser uma equipe grande, né, a disputar a Série B, mas claro que vai ser interessante também jogar com esses outros times aí, o caso da Chape também, né? É, tem que ver como cada um vai cair, né? Eu acho que o Avaí é aquele time que sempre cai e sempre luta pra subir no ano que vem de novo, né? É um time que sempre tá nesse elevador de Série A e Série B. Não tem muito dinheiro sobrando lá, né? Mas tanto que ano passado subiram devendo 3, 4 meses de salário. Quem é esse? O Avaí. E só que é uma incógnita pra ano que vem. Pode ser que seja um Sport que brigue pra subir de novo ou um Vitória que só se mantenha na Série B ano que vem de novo. Você falou? Mas é que não dá pra saber o que vai ser o Avaí ano que vem. É, o Avaí é. Não dá. Mas dá pra... Qual time tá sabendo? Vão trazer o Geninho de novo lá? Vale, gente. Não, o Geninho renovou com o Vitória, né? Vale a gente deixar claro aí que os times que caem da Série A não herdam mais a fortuna aí que tinham, né, na primeira divisão. Então, a partir desse ano aí, as coisas estão mudando, né? Então, ano, né? Sempre. Exatamente. Ficava mais um ano recebendo aquele dinheiro. Isso. E agora, por exemplo, o Cruzeiro, né, caiu com praticamente nada, né? Ele vai ter que dividir aí a mesma fatia do que os outros times da Série B também, né? Nem que fosse Real, o Cruzeiro já tá... É a mesma fatia, mas menos ainda, porque eles adiantaram, né? Então, então assim, é ruim para os times grandes que caem, mas aumenta muito a competitividade, né? Porque era sempre aquela história, time grande cai e já é o favorito para subir. Claro que é favorito, assim, pelo nome, a possibilidade de contratações. Acho que tem muito jogador que dá preferência para um time desse até pelo nome, pela visibilidade, né, e tal. Mas vai ser difícil, o orçamento lá vai estar apertadinho também, né? Uma coisa que eu falei nos grupos nossos, acho que até queria escutar a opinião de vocês aqui da mesa. Mas já não escutou no grupo? Não, porque vocês não mandaram um áudio. Não ia, não. Eu não vejo o Cruzeiro ano que vem sobrando tanto na Série B como o Bragabu sobrou esse ano. Entendeu? Posso estar errado, claro. Bragabu. Mas eu vejo o Cruzeiro com um pouquinho mais de dificuldade para subir. É um time, é um favorito a subir, claro que é, mas não vai sobrar na Série B, entendeu? Não vejo assim ele sobrando na Série B. Eu queria ver, ou escutar a opinião de vocês e até de quem você tá acha que ele vai subir com assim, o Internacional, assim, subiu? O Inter, que da Lobo subir, não, né? Não foi o América Mineiro. Então, eu não vejo eles subindo com 5 rodadas de antecedência, disparando, ser um time imbatível na Série B. É que pelo jeito que caiu, ele não caiu agora, né? Ele tá se esforçando faz tempo pra cair. O problema do Cruzeiro é que ele precisa, que eu comentei agora, tem que se reestruturar inteiro. Desde a parte da política dele, presidente e tudo, que tá uma zona, né? Tá uma zona. Aqueles escândalos lá que os caras estavam desviando dinheiro, passou no Fantástico. Um monte de coisa. Tudo então, gente boa. Só gente você boa. Você viu, inclusive, aquela matéria lá? Foi divulgado um escândalo que todo mundo já imaginava. Ah, lá. Sempre tem. Desde a Copa de 50. Eles vão ter que se livrar de um monte de jogador caro. Vão ter que se livrar. Sim. Vai ser um leilão. Thiago Neves que aceita jogar por 450 mil por mês. E vão ter que fazer, montar um time de Série B. Desgraceba, né? Eles vão ter que montar um time de Série B, lógico. Eles têm base, né? Vão montar um time principalmente com a base deles, mas vão ter que montar um time de Série B. Eu também vejo que ele vai ter muita dificuldade na Série B. Não, pelo total da dívida, não é só caiu. Não, deve um monte, o time foi se desmanchando. Teve 7 vitórias, né? 7 vitórias. Ele perdeu um jogo, mais de um caso. 8 jogos fez um gol. Que coisa, né? 5 derrotas. Últimos 5 jogos, 5 derrotas. E tem mais assim agora de jogar. Vai. Quantos portões, jogos portões fechados? Na verdade, os 3 seguidos também, né? Eu tava vendo agora há pouco no Sport TV ali. 3 jogos seguidos que eles fizeram cagada. Né? Teve briga, já estava mais na cara do que. Tipo, a residência deles, os caras vão pegar pesado nos portões fechados agora. Olha, o que leva um energúmeno quebrar estádio, hein? Quebrar banheiro. Depois levar no estádio e não tem banheiro. Isso existe desde que futebol é futebol e suas arenas, professor. Infelizmente, né? Agora, os dois times ali que estavam brigando por último ali, que era o Ceará e o Cruzeiro, também estavam brigando pra ver qual era pior. Né? Os dois estão querendo cair. Sim. E o Argel Fuxalo, técnico do Ceará, né? Foi lá. Traíra?
Foi lá e falou que missão dada é missão cumprida. Ah, de três jogos ele não ganhou nenhum. Só, dois pontos. Só escapou porque o Cruzeiro escapou porque a outra conseguiu fazer nada. O Garjão acho que não sabe nem o que ele tá pegando, viu? Porque pelo que eu vi as fotos. Ele empatou, empatou fora, né, com o Botafogo, então. Cruzeiro londrinou na Série A, né? Quero mandar um abraço aí para quem está nos acompanhando, a Isabela Lourenço, a Vivian Luiz, a Camila Lasquevski, a Vitória Testa, o Bruno Vicente, o Gilberto Giba, grande abraço. Inclusive, aí. Inclusive, meu Gibinha. Negócio aqui tá com problema, ele não para de atualizar os caras que entram aqui. O Giba agora mudou pro mapa. Elias dos Santos, Noeli Elineu, a Gabi Ribeiro, Júnior Taborda, Pedro Moro, Felinton Crestani, Thiago Rogoski aí do Jardim Conceição, a Fernanda Moro, Fer tá assistindo também aí. Melhorou, Fer? Então, espero que sim, né? Ah, tava dançando, não sei se tava curtindo, né? Então tá merda, bom. Tá boa. Leandro Novak, Camila Fogaço, o Walter Kogut. O Walter Kogut tava dando boa noite pro professor Pardal aqui. Não tô inventando os jogos, velho. Quem? Professor Pardal, o professor Hélio aí. Oh, Walter? Odonias Capi, Sol Ramos, Márcio Lima, boa noite, sou torcedor do Atlético Paranaense. Oh, eita! Tá. E daí? O que você tá fazendo aqui? Daí? Tô ligado pela audiência aí, né? Já, o. Ele colocou uma que fica ouvindo a verdade dando. Calma. Walter Kogut pergunta: e o Rodrigão vem ou não? Essa é uma pergunta para JP. Não tô sabendo. Tem que esperar a festa do churrasco da CBF. Espere um pouquinho. Claudinei Alcântara, Ricardo Rupi, Denis Fernando. O Ricardo Rupi tem que fazer presenças mais frequentes aqui na nossa muito mesa. Muito bem, né? Elogiado. Tem que uma cadeira aqui, é verdade. Denis Fernando Armstrong pergunta aqui, atacante. Bom, vocês gostariam de ver no Operário? Diz que o Léo Gamalho já tá pintando na rodoviária da Ronda ali. Eu se encorda, mas eu vou ter que buscar meu piá na rodoviária, você não chega também no mesmo ônibus. São Paulo ele? Vai ver que vem no mesmo ônibus. Deus, se vai de Montana, tem que vir atrás da gente. Respondam a pergunta do Denis aí, quem vocês querem ver? De atacante? Sim. Centroavante? É que a gente viu uns que a gente viu na Série B aí, já foram pro outro já time. Já foi tudo, né? Pro outro time. Já estão, né, negociando, mas o Léo Gamalho é um cara bom, experiente, que não é tão velho assim quanto eu imaginava, né? Não é. 80 mil por mês? Não dá. Mas. Dá. Mas. É, dá. Ano que a gente sabe que teve conversa já com o Léo Gamalho, pelo menos uma sondagem, então já existiu. Rodrigão, é um bom nome. Assim como também eu gosto do nome do Rodrigão. O cara que faz gol, como que a gente não vai gostar? Sim. Eu também vou gostar, vai ser um bom cliente pra mim. É isso que eu ia falar. Eu gosto do nome do Rodrigão pelo que ele faz em campo, né? Mas a gente sabe que o extracampo dele é complicado, o cara é problemático. Foi afastado aí do Curitiba por indisciplina, né? Safirinha foi pra Ponte. Safirinha, família Safira não quer jogar no Operário. Eu não quero. Safirinha foi pra Ponte Preta. Não, não quero, essa família Safira aí. Vai jogar lá com o Alisson, então? Vai jogar com o Bruno. Bruno Gorila. Gustavo Esquiba também nos assistindo. Mona Lisa Bandeira, Thaís Pius, meu irmão. Ah, parabéns pra Thaís. Meu, é verdade. Parabéns, muita a saúde. Nova Operariana. Aí. Mais uma pra família Beluno. Meu irmão e minha mãe também nos acompanhando aqui. Isaías, que vem o Cruzeiro, vamos moer. Isso mesmo. Isso mesmo. Porque nós que é grande, nós temos que ganhar de time grande, professor. Um cara que eu tava vendo que foi descansado do Avaí hoje. Conhecido no Brasil, nós temos que ganhar de time grande. Olha quem fala. Cara. Alda Maria Moro quer ganhar o kit churrasco aí. Boa sorte pra ela. Quem será essa senhora? Não sei. Viu onde é que andava o seu filho? 5 horas da manhã, dona Alda? Só arruando. José Forville, Jean Melhorini, Fábio Jussinski, boa noite pro Jean, meu amigão, Fábio da BCG. Ô, Fabião, um abraço. Aqueles que estavam no ônibus lá na BCG. Falou que é da BCG, o povo já. Ô, louco. Você era trocador dele? Já. David Wagner, um grande abraço aí pro nosso cirurgião. Base, né? Capilar, Alexandre Machado também na TVE, um grande abraço. Beleza, Alexandre. Muita abraço. Gente nos acompanhando aqui. O Forville tá falando ali que pra tirar um sarro, as tratativas do Sérgio Malucelli no Paraná Clube avançaram ali. Tava dando uma CBN de Curitiba hoje. Ele tá contando aqui. Ixi, Maria. Anderson Ricardo pergunta, com rebaixamento no Cruzeiro e sabendo da CBF, né? Aí, mãozinha que ajuda aí, né? O que vocês acham? Uma vaga menos pro acesso, sendo que vão querer subir a CBF também? Não sei se a CBF quer que suba, devendo desse jeito aí. Não, pra Série B, um time ganha na Série B é bom. Valoriza o campeonato. Claro. Valoriza o campeonato. Não tem essa. Deixa eles aí uns 5 anos. Mesmo. É uma incógnita se vai subir ou não. Se fosse o Botafogo, seria perigoso ficar pra sempre na Série B. Botafogo, coitado. É, aquilo que eu falei, né? Eu imagino eles um favorito pra subir.
Por respeito, né? Ao nome. Mas vão sentir a pressão também. Mas eles têm, né? Se eles por... Ah, vamos montar um time com a base nossa e pegar uns jogadores aí que vai ficar alguém, vai ficar lá. É um time forte. Almir Klezes quer saber como estão as contratações do Operário aí até agora. Ah, esse ali é o cara, ali, ó. Falaremos hoje. Ele ali é o cara que conversa com o presidente. Falaremos aí como está o time aí para 2020. Eu só converso com o presidente para pedir as coisas. Os sobrenomes que estão complicados hoje. Leandro Zayalkivis. Boa noite, rapaziada. Carambeí na área. Oh, opa, vamos lá visitar o Natal região. De Carambeí. Isso mesmo. Acho que quarta-feira. Não, quarta-feira tem um negócio aí. O Anderson Ricardo falou do Juba aqui, né? Vocês... Renovou com o Brasil o Juba? Juba renovou. E eu acho que tinha, já deu também, né? Mas o Juba foi. Ele tava no banco do Brasil. Não, o Juba não tava jogando, né? Tá bom. Ele não quis ficar aqui, né? Parece que o Álvaro não queria que. Ele era caro, ele queria jogar a Série B, né? Ele não quis ficar aqui no Pirata. Fechou por sair mesmo. Almir Dimbarre, abraços de Vila Velha, mas não é nossa Vila Velha, lá do Espírito Santo. Conheço a família Dimbarre inteira aqui de Ponta Grossa. Isso aí, um grande abraço pra todos. Até o Osmar tá nos assistindo hoje, o grande. Preparador de goleiros Osmar. Aí, do Operário Ferroviário. Um grande abraço. O Osmar deu os canos e nós não veio aqui. Verdade, Osmar. Ele é tipo o Tim Maia. Maia. Ele é tímido. É Tim Maia, esse cara que não, é até não aparece. Não, tá certo. Não pode mostrar o Osmar. Tá certo, Osmar. Fica bem quietinho, trabalhando, que tá louco de bom pra nós. Para vocês que estão nos acompanhando aí, então não esqueça de compartilhar em modo público esse programa no primeiro bloco para concorrer ao kit churrasco do Super Cipa, com 2 quilos de contrafilé, 1 quilo da linguiça, pãozinho de alho, uma caixinha de Brahma e mais o carvãozinho aí. Compartilhem no primeiro bloco em modo público para concorrer aí no final, né? Então vocês acham que a Série B estará mais difícil? Com certeza. Mesmo nível? Mais difícil. Eu acho que vai estar muito mais difícil. Tem, ó, dos times que esse ano não subiram e que ficaram. Figueirense vai dar trabalho ano que vem. Vai. Ponte Preta vai dar trabalho ano que vem. Vitória vai se reestruturar, vai dar Guarani trabalho. Guarani vai dar trabalho ou não? Vai ficar na mesma? O Guarani tava. Mas o Guarani tá dando uma reforçada. E o América Mineiro. Ele se reforça. É, América Mineiro é favoritinho também, né? Não, vai ser massa. É complicado. Isso é massa. Mas não dá pra ter medo, né? Aqui. É 11 contra 11. E o Oeste, vamos conseguir fazer uma vitória contra eles ano que vem? O Oeste vai empatar tudo. Por favor, né? Levar 3-0 de novo do Oeste, não, né? Aí tem a Bahia, Chape, CSA, não sei como que fica também, se caindo. Dos times que subiram aí, esse Sampaio Correia é um time que gosta de subir e cair pra Série C. Sampaio Correia é um time que já foi campeão nas 3 divisões. Bolívia querida. É. Camisa mais bonita do Brasil. Nossa senhora. Parece aquelas lonas de circo, né? Bem bonita. Bacana. Bonita a camisa. Vostok. Que jogador que foi pro Confiança, cara. Tô tentando lembrar algum jogador que foi pro Confiança recentemente. Pera aí. Não, vai. Segue a pauta. Foi vários. Confiança da Bela Aracaju. Aqui. Bom, da Série B, eu acho que não tem nem como a gente traçar aí alguma coisa mais concreta, justamente porque a gente não sabe nem como é que o time do Operário vai estar montado até lá, né? A gente sabe que, falando aí das contratações, tem gente querendo saber das contratações já. Vocês sabem aí que o campeonato, pro campeonato paranaense, é bem complicado para se montar um time, né? Já temos um time, né? Aí, principalmente porque a gente tem que disputar aí com o Campeonato Paulista, Campeonato Carioca, né? Que são os times aí que... Eu acho que mais o Paulista mesmo, né? É o Paulista. Que tem dinheiro. É o Paulista. Mas... Então fica difícil, né? A gente sabe aí que o time, por mais que o Operário, a diretoria do Operário queira montar um elenco aí do começo do ano já para disputar as duas competições, as três, né? Porque tem Copa do Brasil também. Mas é difícil. Provavelmente aí depois dos estaduais a gente vai começar a ver um nome mais interessante aí, eu acho, sim, pro Operário, acho que né? Sim, acho que só depois. Ele vai dividir melhor aí. A ideia inicial era já começar o Paranaense com um time pro Copa do Brasil, que já já também, né? Não tem como. Isso aí não, mas a ideia do presidente era, ele falava ele isso. Ele quer, né? Ele bate na tecla que até antes do até time se apresentar... Até 19 de dezembro, ou seja, daqui 10 dias tá aí. Não tem como. O time todo aqui, pra depois dos estaduais, ele tiver que, se precisar, ir buscar umas 3 peças, mas sempre... Mas eu acho que ele deve ter uma mascarada da manga. Nós temos 15 jogadores. Depois que acabar o Paulista, muito jogador vai mudar de ideia. Ele tá na negociação do que a gente vê dele. Ah, beleza, se quer jogar o Paulista, pode jogar. Só que não, depois eu não vou te procurar mais. Mas não tem, isso não existe. Ele quer fechar contrato com um ano. Ele vai procurar lá na Tombense, lá o Cléo Silva. O Messi fala, agora eu vou. Não vou querer o Messi? Claro que vai querer. Lembrando aí que o Campeonato Paranaense... Foi o Castro Pega,
É o Caso Ortega. A Globo não se interessou aí pela transmissão do Campeonato Paranaense, mas aquele canal DAZN sim, né? Então o DAZN, que inclusive o nosso amigo Leandro Mamute é um dos narradores. Vai narrar a nossa final. Paranaense. Então teremos aí onde assistir os jogos fora, para quem não consegue viajar, acompanhar também todos os jogos fora, mas a gente vai ter onde acompanhar, pelo lá menos. Lá no Engenho 227 nós assinamos o canal da DAZN, então vocês podem chegar lá acompanhar os jogos. É verdade. Não vai ser fácil, porque o Coxa também tem a mesma ideia de colocar o time, o Atlético. Já são dois. É, o Atlético, pelo que eu vi, vai com o time, alguns jogos em casa, vai com o time principal, né? Pra dar rodagem no elenco. Rodagem do Libertadores. Aqui, né? Acho que a gente comentou aqui, né? Muito bem, vamos falar então um pouquinho de Copa do Brasil, né? Copa do Brasil que também teve aí algumas chaves a mais divulgadas, né? Que não tá completa nessa pauta, mas segundo o nosso amigo JP, tá na cabeça aqui. É, eu quero ver ele falar. É que na verdade é assim, a gente passou 90 cúbricas. A gente passou da primeira fase? Não, então o que interessa é a primeira fase. Nossa. Exatamente. O principal é o próximo jogo. Não adianta nada eu estar pensando na segunda fase e não passei da primeira. Exatamente, aprendeu. Você, olha, tá igual o professor Hélio, daqui a pouco só tá primeira fase. Obrigado. A idade chega pra todo mundo, é complicado. Ele aprende. Obrigado. Então na próxima quinta-feira, dia 12 de dezembro, deve acontecer o sorteio da primeira fase da Copa do Brasil, né? Finalmente a gente vai conhecer realmente aí o nosso adversário, né? Mas temos aí a certeza de que vai ser cruzado aí o pote D, que é o pote do Operário, com o pote H. Então é um dos times do pote H que a gente vai enfrentar na primeira fase, né? Jogando fora de casa por um empate nessa primeira fase. A minha aposta é o Lagarto. Não é jogo do bicho, não. Então, vamos cada um apostar em alguém aí. Eu vou no Vilhenense lá de Vilhena, Roma. Vamos falar todos primeiro aí pra quem tiver. Vamos falar todos. Caso, sabe, ó, é o São Luís do Rio Grande do Sul. Ijuí. Time do Giancarlo, que tá emprestado pra lá. Exatamente. Toledo de Hebson. E não de André Luiz, mas. Afogados do Pernambuco, Atlético da Bahia, o Barbalha do Ceará, o Calcaia do Ceará, o Frei Paulistano e o Lagarto do Sergipe. Meu Deus. Aqui dá um na. Ah, opa, aqui dá o quê? Aqui dá o Nense. Ó, louco, aqui dá o Nense. O Vilhenense de Roraima. Esses daí são as opções. A minha aposta, eu não sei. É Rondônia ali, o Vilhenense. É, Lagarto. Vou no Vilhena ali, no Vilhenense. Eu tô meio. Frei Paulistano. Eu nunca ouvi falar desse time. É por isso que eu quero esses caras. Vai apostar, professor? Não, eu não vou apostar. Tudo brincadeira comigo? Ah, aí depois, programa que vem, né? Eu falei que no programa passado. Mas aposta não, mano. Aposta. Você não gosta de apostar cerveja? Não, ele perde? Perdi. Eu só espero que a gente não pegue o São Luís de Juí, porque eu não gosto de lei do ex, né? Eu senão o Giancarlo vai jogar. Que é muito fechadinho. Giancarlo vai jogar contra nós, vai marcar gol, não vai ser muito bacana. Né? Ah, eu pego ele no Calincre. É uma só? Fora de casa? É uma fora de casa e o Renato joga pelo empate. Joga pelo empate. Eu acho que vai. Que vou Afogados aí. Eu gostei desse nome pra fazer bastante piadinha. Você e o Paralamas, o sucesso. Yeah. Lanterna dos Afogados, é. Ó, louco. Até o professor Hélio vai vir com uma lanterninha no dia. É, a coisa do celular dele tem lanterna. Deixa eu passar. Verdade. Passar vale quanto? Acho que já vale uma milha ou não? Não sei qual é a cota. Dá uma milha ainda, né? Passar a primeira. É que... Porque você tá interessado vale quanto? Não era você que não queria Copa do Brasil? Não quer saber de Copa do Brasil? Eu tenho que dinheiro? Agora é real. Agora é real. Hoje tem muita. A segunda fase lá, já que vocês perguntaram, mas tem lá, o Operário pega o vencedor dos confrontos do Pote A e do Pote E. Isso. No pote E, que são os times um pouquinho mais de menos expressão. Menos avantajado. Menos ainda? É o Moto Clube, o Brusque, Imperatriz, Campinense, oh, yeah. Altos, Santos, do Amapá, River, Piauí, Caxias, São Raimundo e Manaus. Aí já melhora, hein? Esses times enfrentam o do Pote A. É esse que é o problema. Pote A, aí, ó. Tem que ver quem sobra. Provavelmente o Pote A vai eliminar todo mundo do Pote A. Começa com o time da B ali, o Cruzeiro. Atlético Mineiro, Bahia, Chapecoense, Fluminense, Botafogo do Opa, Rio, tá bom, Vasco, Sport, Vitória e América Mineiro. E esses são os potes que são se enfrentar, que olha daí só. Pode aí enfrentar aquilo nós. Que aí já é campeonato, hein? Aí chega naquilo que eu quero. Só que esses times aí vão jogar em casa. O Chapecoense vai jogar com o Motoclube lá no Maranhão. Tá ferrado, filho. E provavelmente daí vai. Aí o Operário vai ser o mandante e se for se empatar é pênalti, né? Na segunda fase já é pênalti. Como a gente vai estar com o goleirinho
pegador de pênalti. Mas então, como o JP falou, né, dessa montoeira de time aí, serão confrontos aí entre o pote A e o pote E. E desses confrontos aí, né, obviamente sairá um campeão de cada confronto e cruzará aí com os campeões. É novo sorteio, né? Provavelmente seja, acho que novo sorteio, né, JP? Eu acredito que sim. Para a segunda fase. Mas então, existem grandes chances aí já da gente encarar um Botafogo, um Vasco, um Cruzeiro, o Atlético Mineiro. São vários times aí de Série A, né, que a gente já pode encontrar na segunda fase. Lembrando da nossa última Copa do Brasil, a gente enfrentou... Eliminamos o Criciúma na primeira fase. O Criciúma. Eterno freguês, Criciúma. E na segunda fase perdemos pro... Paysandu. Não, perdemos pra nós mesmos. Ganhamos aqui e perdemos o segundo jogo lá na Curuzu. Dois gols do zagueiro, nunca mais fez gol. A segunda fase é um jogo só ainda ou são dois? Um jogo só. O nosso zagueiro fechou com o Cascavel Amarelo, aquele que não pulou. Esse que é o que não subiu na bola? É. Ah. Tava amarrado. Então a Copa do Brasil aí, uma primeira fase. A gente não tem nem como dizer que é fácil, porque a gente não conhece nada desses times ainda, mas com certeza o Jairzinho vai estar muito bem preparado aí para, independente de. No próximo programa. É tarefa para as férias aí de João Paulo Rodrigues. A gente já vai saber quem vai ter a ficha técnica dessa quinta-feira. Quinta-feira vai sair o sorteio lá, você pode ter certeza que eu já vou estar sabendo. E pode dar um Operário de Toledo, né? Eu não queria que fosse. Pode acontecer. Mas eu não queria. Eu quero alguém. Não, também não. Eu não conheço ainda. Mas pode acontecer, é sorteio, né? Então pode rolar. Agora você quer então? Continuo não querendo. Nossa, sorteio da bola quente com a bola fria. Exatamente. Mas, né? Vamos ver o que vai dar a partir de quinta-feira aí, como a gente já falou, que vai sair o sorteio definitivo. Aí a gente já vai poder dizer pra vocês. TV CBF vai transmitir ao vivo o sorteio. Ah, qual horário? Qual horário a definir? A partir das 14. Também. Vamos retransmitir no operário.com. Mandando um abraço aí também pro Jackson Lino Maciel, pro Wendel Marcontes, pro... Onde é que estava aqui? Tinha um comentário grande aqui que eu queria ler. Era pra do Lavacar vocês. Lá. Eu almocei com eles na semana passada. Pai, almoçar no Lavacar. Não almocei no Lavacar, no refeitório da Aral. Luciano e Andressa, boa noite, acompanhando aqui da Ronda. Parabéns pelo ótimo programa. Muito obrigado aí pela sua audiência também, né? João Carlos Becker, lá do Giana. Vizinho. Meu vizinho lá, é, com certeza. Carol Martins, a Vera Nadal, minha ex-vizinha também, mãe do feijão. Achei que você ia falar ex, outra coisa, não. Ex-vizinha, mãe do feijão, né? Um grande abraço aí pra Vera. Thiago Souza, também nos acompanhando, tá aqui o Acho Rodrigo, né? Estou com muito receio na nossa capacidade financeira de competir por melhores opções com as demais equipes, mesmo após o início do brasileiro. Próximo ano, me parece que muita equipe já está saindo bem na frente. Não sei, viu, não, Rodrigo? Sei. Acho que o Operário citou aí o Álvaro, que seriam 25 milhões, né? Já pra... O valor total aí da arrecadação do Operário para 2020, né? 25 milhões é um dinheirinho razoável, né? O caso do Cruzeiro, né? Um monte de dívida, aquele rolo. Quem que vai ficar lá? Quem que vai ficar pro Cruzeiro? Tá lá, tá uma definição. Não tem como. Não, nós não estamos largando atrás, não. Só não está sendo divulgado. Eu acho que essa semana deve dar um... Depois do Paulista que vai, o mercado vai de novo agitar. Agora não vai. E é que tem uma coisa complicada, viu, acho. Então, isso o próprio Álvaro fala, né, que é complicado. Quando ele chega na imprensa e cita, começa a citar, ó, estamos atrás desse, daquele, vai para o Globo Esporte, vai para a mídia toda. Inflaciona. E aí você sabe como é difícil pro Operário conseguir brigar com outro time um pouco de mais expressão aí, né? Então a gente tava falando, por exemplo, do Alê. Surgiu o nome aqui, tava forte o nome do Alê aí, né? Pronto, já foi. Caiu lá no Guarani, né? Na América, né? Então já é um a menos aí. O Thomas Bastos, o Operário conseguiu contratar, né? Fechou, mas... assinou, divulgou. Exatamente, fez. É o que o JP disse. Fechou, assinou, divulgou e acompanhei pronto, os jogos finais ali da Série C esse ano, né, dos jogos entre Paysandu e Náutico, deu aquele rolo que o Náutico fez o gol lá aos 99 do segundo tempo. O Thomas Bastos era um dos melhores jogadores do Paysandu, viu? Então. Assistiu o Paysandu e Remo também, ele era... Então às vezes a gente pensa, nossa, mas o Operário não fala nada, não tá divulgando nada de contratação, o Paranaense já tá aí.
Mas é que tá tudo por baixo dos panos. É a e lista tem uma de coisa que mudou, né? Que antigamente vazava tudo quanto é um que operaria. Os caras estão bem fechados agora lá, que não vaza nada, né? Essa semana você já vai ter bastante novidade. Eu fico até perguntando, até com algo reúne. Os caras que ele vem pra conversar aí. Exato. Inclusive, hoje era pra ele vir, mas não veio. Porque foi conversar com alguém. O Odonias pergunta. Lá no escritório, né? No escritório dele, né? Bom, lá na loja. Na loja. O Odonias pergunta: em dinheiro, o operário estará em que posição no investimento dos times da B, vocês acreditam? Eu não sei, cara. Mas olha, rebaixamento. Mas é que tem gente que tem mais dinheiro, mas gasta mais. Gasta errado, deve, não paga. É, o dinheiro não quer dizer tudo, né? É, não quer. Dinheiro é aquele arma, tem que saber usar, senão vira conta. O próprio elenco do Cruzeiro desse ano é um baita time, cara. E não vingou. Sim. E gastou dinheiro. Cara, não recebia. 900 mil pro Thiago Neves, cara, tá louco? Salário? Eu não recebia, né? O que adianta? Sim, mas daí por aí você vê o time que os caras montam. É complicado a gente saber, assim, qual é a renda real aí dos times, né? Você pega, por exemplo, aquele discurso do Gercinho, né? Que quando começaram a conversar com alguns atletas, por exemplo, lá do Cuiabá, pegando um exemplo, né? Era divulgado que a renda do Cuiabá era tanta, mas aí quando eles foram ver o que os atletas já ganhavam no Cuiabá, isso que era um absurdo, era uma coisa completamente fora do nível do operário, muito acima, né? Então, poxa, o Cuiabá subiu junto com o operário, né? Mas então eles agora começaram a ver a realidade das coisas, né? Talvez até para pedir um pouco mais aí de patrocínio de camisa, de placas, enfim, tem que aumentar a renda de alguma forma. Né? Mesmo assim, você não sabe se o jogador falou a verdade. Não tem como você saber. Sim. É só depois do lado do Paulista, que o mercado vai assentar, vai sobrar o jogador deles, vão ter que vir atrás. Né? Mas eu acho assim, o Álvaro falou aí de 25 milhões que será a renda do operário para 2020. Se calculando aí uns 10 meses de campeonato, 2 milhões e meio por mês, mais ou menos, né? Então é uma renda interessante, não sei se você já está considerando aí as verbas de sócio também, mas... O Será era 70 milhões? É uma renda considerável. Ele botou uma meta pro o Ferpa, pra loja pagar dois jogadores, né? Eu tava vendo ele na... É verdade. O Ferpa na entrevista na rádio, ele vai fazer o Ferpa, coitado, se coçar pra pagar dois jogadores da loja. Então vocês compram camiseta, compram um monte de coisa na Natal. Nós vamos ter que comprar, então. Compre tudo! Vamos esgotar a loja lá, pra trazer os caras bons. O Walter Kuhut está falando que tem que montar um time competitivo para o Paranaense só complementar para o Brasileiro 2020. Na verdade, a ideia era montar o time 100% para o Paranaense, né, Walter? Não precisar contratar nada para a Série B, já chegar lá voando, né? Mas é aquilo que a gente citou aqui da dificuldade aí pelo Paranaense ter menos visibilidade com o Paulista, né? Então... Tem a dificuldade, tem, mas a diretoria está trabalhando para montar o time para o Paranaense, entendeu? E eu acho que isso é muito do aprendizado desse ano, porque o Operário... Até passado, já a metade do ano, estava contratando, às vezes no desespero, daí não sobrava muita gente que preste, vinha cada um para cá. Então, o Operário aprendeu e vai tentar o quanto antes contratar a gente já para a Série B e o ano inteiro. Exatamente. É difícil, mas vai. Tati e Everton estão falando lá. Boa noite a todos. Eu acredito que ano que vem a Série B será mais equilibrada. Os que caíram estão todos quebrados. Dificilmente teremos outro Bragambu. É aquilo que a gente comentou também, que não tem mais essa verba aí que eles herdam da Série A, né? Então, agora acabou. O time caiu, tá lascado, porque vai ter que se virar aí de outras formas, né? Pra ter uma arrecadação... O dinheiro da TV do... Talvez o Cruzeiro acho que ganhe um pouco mais. Né? Eu acho que não. Não sei, cara. Não sei como é que funciona. O que passa a Série B? Esporte. Porque parece que tem lá a opção dele não aceitar os 6 milhões e pegar uma verba do pay-per-view lá. Não sei se ele já adiantou também. Ah, é. Tudo tem que ganhar também, né? Sabe, eles devem ter alguma coisa de pay-per-view, isso é certeza. Não deve ser assim. Eles têm cacique pra isso, né? A gente até encontrou uma matéria hoje falando a respeito aí da questão de verba, né? Então tá falando aqui, ó, o dinheiro da TV, que até 2018 era fixo pra cada equipe na Série A, passou a ser fatiado, né? Então, nesse ano, 40% do valor total da cota foi dividido igualmente entre os 20 participantes da Série A. 40%. Já 30% da verba varia de acordo com a audiência da televisão. Então, os times de maior audiência ganham um pouco mais aí dessa fatia dos 30%, né? Enquanto os outros 30% são distribuídos dependendo da classificação final do Brasileirão. Só que aí o que acontece? Tem até o 16º. Até o 16º. Então, os quatro últimos já não ganham nada desse 30% da fatia, né? Então, aí já quebrou, né? Então, ela tá falando aqui, ó, terminar em 17º, o Cruzeiro deixou de ganhar pelo menos 11 milhões. Já é uma quebrada e tanto, né? Você fala de 11 milhões, aí é praticamente... É mais do que nós ia ganhar. Exatamente, né?
Exatamente. Então, daí aqui, ó. Ao cair, o Cruzeiro terá outro prejuízo, pois verá a cota da TV despencar para a disputa da Série B em 2020. Isso porque até a temporada passada, a cota recebida na Elite era mantida pelos clubes rebaixados aí no primeiro ano da Série B, né? Então, aconteceu com o Coxa, por exemplo, que o Coxa caiu, manteve a verba no primeiro ano e não conseguiu subir. E agora subiu daí com a verba um pouco menor, né? Por isso que verba não é tudo também no futebol, né? Mas agora, ao ser rebaixado, a equipe também vê despencar o dinheiro pela participação na segunda divisão, né? Dessa forma, o Cruzeiro receberá muito menos para disputar a Série B. Nesse ano, as equipes que integraram a segunda divisão nacional embolsaram no máximo 6 milhões. Foi o caso do Operário, e além de outros 2 milhões para custeio de viagens e etc, né? Então é uma situação aí difícil para esses times que caem, como você falou, e mesmo os times já caem quebrados, aí vão ter que procurar outros meios de conseguir uma verba mais interessante aí, né? E o Cruzeiro perde, nunca jogou Série B? Exatamente. Olha o Xaropinho perguntando ali do CT. Ah, o Operário já se apresenta e treina já nos campos do CT lá. Passei então, dar uma espiada lá esse final de semana, tá bem legal. O primeiro campo ali tá show de bola. É pra estar dois campos prontos já. É. Então já lidando no quarto campo já. Uhum. O Sapo comentou ali também que o X9 tá na diretoria, é verdade. Eliseu Silva, me diz se o Hamilton está conosco no grupo do Fantasma. Hamilton, que Hamilton? Não sei qual. Hamilton Oliveira? Como é que é? Me diz se o Hamilton está conosco no grupo do Fantasma. Hamilton, que Hamilton? Hamilton Oliveira? Hamilton, não sei. Muito bem, já estamos aí com quase... acho que ele queria saber que do Mailton, que saiu errado no corretor lá. Se o Mailton retornou. O Operário está fazendo algumas ofertas aí, mas não teve retorno ainda lá do empresário e do próprio atleta. Está só passeando lá em Paranavaí. Tá complicado o negócio, acho que provavelmente vai ser muito difícil, né? Acho que brigar, dizem que ele tem proposta, mas acho que não tem nenhuma proposta exata assim pra ele jogar em lugar nenhum, senão já tinha fechado. Falavam que ele tinha do Atlético, falavam que ele tinha do Inter, do Sport, mas se tinha, acabou o campeonato, faz hora ele tá dispensado porque não fechou até agora. Tá de férias lá com a namorada, entendeu? Então, dizer que tinha proposta é coisa de empresário. Proposta sim, real, pode ser. Cadê? Pode ser, real. Vai jogar o Paulistão pelo Mirassol. Vai jogar o Paulista pelo Mirassol. Ele, o Felipe Augusto. Ou pelo Parmeira. Pelo Mirassol. Eu já sou da opinião, já falei que pra mim, Mailton tinha que ter uma rodagem boa antes de voltar pro Operário. Eu acho que a gente precisava de um lateral direito um pouco mais experiente. Não que... Eu vou recuperar o Bahia, então. Foi... Mais Peixoto, né? Por favor, né? Mais Peixoto, né? Mais... garantidor. Mais experiente no sentido de jogar a favor do grupo, né? E não tantas jogadas individuais. Aí muita gente falou isso, aí até os analistas aí dos canais e etc. Que ele precisa amadurecer, né? Então, como ele é muito novo, ainda vai aprender muita coisa no futebol, né? O Stats, ele é o jogador do Operário com mais passe. É. Não, ele foi eleito aí, foi eleito o melhor lateral indiscutível aí da Série B, né? Com mais desarmes, não, é mais... Não, porque tem pontos que elegeram o Arnaldo lá da ponte também. Tem mas números, são números, né? Sim. Colocaram números. Então, em números, ele foi o melhor, né? Foi eleito o melhor lateral direito. De números, né, professor? Então. Mas eu acho assim que o Mailton precisa aprender a jogar um pouquinho mais a favor da equipe, né? E não bota só jogadas individuais. Bota no mas, meio, né? Bota de posição. Não precisa marcar. Por que você tá falando com voz de pato? Porque eu estou com a voz do Jairzinho quando acaba no segundo tempo. Mas da onde é que não precisa marcar, não? Eu tô lembrando do Marcelo brigando com o Mailton no campo, justamente por causa disso que eu tô falando, né? Aquela briga deles lá foi histórica, né? Então, não é uma coisa na nossa cabeça, né? Até os próprios companheiros lá ficavam bravos. Muito bem, últimos segundos para você compartilhar esse programa em modo público. Já estamos com 43 minutos do programa. Tá bom, audiência. Vocês gostam de nós mesmo, né, cara? É verdade. Não, eles querem aqui de churrasco, pessoal. É, eu acho também. Então, Fortuna, últimos segundos para vocês compartilharem aí para concorrer esse kit churrasco que tá na tela para vocês, do Super Cipa, com 2 kg de contrafilé, 1 kg de linguiça, pãozinho de alho, uma caixinha de Brahma e mais o carvãozinho para preparar esse churrasco. No segundo bloco a gente vem para falar aí do elenco que vocês estão esperando, né? Porque a gente fala das novidades aí, Paranaense 2020 também com a tabela divulgada aí. Promoção do motoqueiro fantasma acontecendo ainda, base do Operário também, preparação aí pra copinha que começa já em janeiro, né? Tem muita já coisa falar tabela, pra falar aqui. Já? Dia 4. Só passamos ela pra deixar pra comentar. Exatamente. Né? Então fiquem ligadinhos aí que daqui 3 minutos a gente já volta.
Para muita gente, os pets fazem parte da família. Aqui em casa não é diferente. A gente cuida deles com todo carinho e é por isso que eu só dou alimentos de qualidade para eles. E agora chegou tudo o que eles queriam. A nova linha de sachês e patês Special Dog e Special Cat. É um alimento deliciosamente nutritivo, completo e que é muito suculento. Se eles gostaram, eles amaram e eu adorei, porque é muito bom ver quem a gente ama, saudável e feliz. Special Dog, contém carinho. Os ferroviários na cidade princesina. Em meio a campos onde já rolava bola, estremecendo o chão da vila, oficinas. E muita gente acompanhou essa jornada, vivendo as horas e os momentos de alegria. Um trem fantasma vai seguindo nessa estrada, trazendo um grande orgulho pra torcida todo dia. Um trem fantasma vai seguindo nessa estrada, trazendo um grande orgulho pra torcida todo dia. E os campos gerais, hoje tem na memória, essa equipe de ouro que brilha com glória. A história é o que nem é um relicário, é a corrida do operário ferroviário. Sempre brilha pela vitória, se esforça por inteiro. O operário tem mostrado seu talento no Paraná ou no outro estado brasileiro. Ponta Grossa acompanha essa jornada, marcando as horas e os momentos de alegria. Opa, não pegou os cebolitos. Voltamos ao segundo bloco do Papo de Boteco. Pegou quem? Ó, propaganda gratuita. Obrigado, é, ó, louco. Tô bem. Papo de Boteco tinha que ter home office pra comer aqui, né? Não cebolitos, né? Eu comeria, pode já. Então vamos... Imagina. Desafio. Peidorreiro, depois Deus o livre. Os apoiadores culturais do segundo bloco, tá na tela pra vocês. A Odonto Ponta. Então, a Odonto Ponto, que é uma rede de serviços odontológicos, tem aparelhos, implantes dentários, né? Também oferece serviços de clareamento, lentes de contato dentais e convênio para sócio torcedor do operário. Lente de contato? Oi, você pega assim... O Gabriel quer o contato lá, desculpa, pergunta o que é, bro. É, o Gabriel sabe, né? Somos ignorantes aqui na parte disso aí, mas se você quiser mais informações do que são as lentes de contato dentais, pode entrar em contato pelo telefone que está na tela para vocês lá, 999-710116. E tem convênio para sócio torcedor aí, isso que é o mais importante, né? Fica na rua Riachuelo, 950, no centro. Vadinho vai pedir. Também conosco a Servitintas, quem dá o tom é Servitintas, com três lojas em Ponta Grossa e uma em Castro. As lojas de Ponta Grossa ficam na Ernesto Vilela, Carlos Cavalcante e Visconde de Mauá. Supermercado Super Cipa, sempre com grandes ofertas de final de semana, e também de hortifruti nas quintas-feiras, com duas lojas na cidade, uma na Taumaturgo da Azevedo na Cipa e outra na Siqueira Campos, no Parque dos Pinheiros. Inclusive o Cipa está com promoções lá que você, se você comprar R$50 em compra, parece que ganha um cupom para concorrer às cestas, né? E tem mais a promoção do suco lá também. Eu sempre que sou eu que faço as propagandas lá, então estou por dentro também do negócio aí, né? Chega lá que tem grandes ofertas para vocês também. Salvares Centro Médico Veterinário, que tem hotelaria, pet shop e serviços veterinários em geral. Fica na Enfermeiro Paulino 45, ao lado do Shopping Paládio. Então, 24 horas... Não. 3224-6961. Ele agradece o termômetro. Eles trabalham tão bem que você precisa levar uma vez só no ano. Depois o bichinho... Eu imagino o cachorro do Diego passando perto do shopping, já fica assim... E a Ok Beer Store, melhor chopp artesanal por um malte para sua festa, seu evento, está na Ok Beer, que fica na Marquês do Paraná, 925, na Ronda. Muito bem, então vamos falar agora de...
Operário. Paranaense 2020. Operário também. Operário ferroviário. O que você acha? Tá na pauta, Operário. Operário. Nossa, relembrando aí os operário. Confrontos do Operário na primeira fase. Estreia. Né? Estreia do Operário aí com o Cascavel mais feio aí, que é o Cascavel veinho, né? Cascavel sem helicóptero. Cascavel sem helicóptero. Cascavel pobre. Exatamente. Jogo começando aí no dia 19 de janeiro, às 4h30 da tarde. Vale lembrar aí, né, que o Germano Krieger já está liberado para o Paranaense. Todos os laudos. Estão tudo ok. Parabéns ao Jonathan. Antes era um sofrimento esse negócio, né? Eles sempre liberavam com alguma ressalva. Exatamente. Então o Operário mudou, aí... Mudou as coisas. É, com mais de mês de antecedência, já conseguiu liberar todos os laudos aí pro estádio, né? Lembrando que todos os jogos do Operário na primeira fase em Ponta Grossa serão domingos, né? Então... Não teremos jogos meio de semana. Isso aí. Preparem protetor solar, sábado. Boné, óculos escuros. Bola de fantasma, como jogar às 4. Às 4h30, uma hora nós estamos aí. Dependendo do dia, até dá para tomar um café aqui na APA. Lembra que a gente não queria mais. Tomou um café. Tomou um café, pão de queijo. Pão de queijo? Agora vai ter pão de queijo contra o Cruzeiro, contra o América. Vai, vai. Inclusive importado aí, né? Pão mineiro. Você vai pedir pra eles mandarem cachaça pra você. E já traz um busão, gente. Então, começando aí no domingo, dia 19 de janeiro, contra o Cascavel CR, né? E na sequência aí a gente já pega o Cascavel Rico, né? Fica pop, fica rico. Então, UFC Cascavel e Operário, esse jogo lá em Cascavel, numa quarta-feira, às 8 horas da noite, aí, provavelmente já com a transmissão do canal da Zon, né? Na terceira fase, Operário e Rio Branco. Rio Branco que tá se ajeitando lá, né? Estão reformando. O Checo vai reclamar do gramado dessa vez. Reformando estádio, compraram ônibus. Eles vão jogar lá de novo na estradinha, será ou não? Na estradinha. A estradinha tá totalmente reformada. Lá, tudo, pessoal. O Checo deu uma entrevista pros amigos lá do Papo do Alambrado na sexta-feira. O Checo teve ao vivo lá no Papo do Alambrado. Eu acompanhei lá e um abraço pra moçada. Abraço, moçada. Abraço pro Checo. Não, o Checo que vai ser. Rasgou elogios pra Operário, pra torcida Operário. Vim aqui e reclamava até do peso da bola. É que é aquela história, né? Desdenha, né? Mas sabe que. Pra quem vai voltar, né? Agora não tem mais alambrado. Grande abraço pra aquele Pedrito também. É, um grande abraço pros nossos amigos aí do Papo de Alambrado. A apresentadora, né? Da Rede Massa, que é a mulher do Checo. Ah, é verdade. Na sequência aí, dia 29 de janeiro, às 8 horas da noite, Coritiba e Operário no Couto Pereira. Vamos nos divertir lá de novo. Que horas? 8 horas da noite. Hora do jogo, né? 8 horas. Bem normal. Isso mesmo. Jogo às 10, não. É, 8 horas. Tinha gente no operário.com lá, torcedor do Coxa, perguntando quem era o Operário. Eu fiz questão de relembrar pra ele lá que o Operário é aquele que ganhou do time dele lá. É que nem esses bosta do Cruzeiro aí, que tá achando, ah, eu ia ganhar com o Operário, já que você para correr. Não tem lá. Caiu, velho. Aceita. Caiu, velho, aceita. Tá no grupo, ó. Lógico que vai ter que jogar, vai dar. Não, mas os caras, só de ver, professor, os caras provocando. Já se viu jogar com o Operário. Ah, baixa a bola, vocês são uns bosta também. Vai quebrar banheiro. Então, sono, vamos conversar mais. É bom que as Marias caiam de salto alto, né? Exatamente. Aqui tomar uns 4-0. Teremos também Operário e Cianorte no domingo, dia 2 de fevereiro, já às 4 horas da tarde no Germano Krieger, né? Seguido do Operário e PSTC. Também num domingo aí, dia 9 de fevereiro, às 4 horas da tarde, né? Aí vem Paraná Clube e Operário. Então, dois jogos aí contra times da capital lá em Curitiba. Dia 16 de fevereiro. Sábado, dia 22 de fevereiro. 22 de fevereiro aqui, o Carnaval. Carnaval, 22 de fevereiro. Francisco Beltrão. União e Operário. Tá. Pular Carnaval em Beltrão. Então, beleza. Então, vai pular Carnaval em Beltrão. Compadre, temos que levar a antena lá, compadre. Ah, não, é pra internet, eu melhorar nossa internet lá na praia. Vamos ver como é que vai ser as transmissões também. Não sei se vai transmitir todos os jogos, né? Ou vai ser um jogo por rodada. Mas acho que sim, porque aquele da Live TV desse ano transmitia todos. Se o da Azul não conseguir transmitir. Não transmitia todos. Teve vários jogos que não foram transmitidos aí. Falando isso, acho que eu não sei se eu cancelei a assinatura que entrou. Nossa. Tá com crédito, você tá pagando. Você usa nem um existe negócio? Mais aquela merda lá. Também. E pior que existe, né? Mas transmite o quê? Não sei. Estavam atrás deles pra transmitir também, só que o Dazon ganhou, porque ofereceu um pouco mais não, de condições claro, aí pros times. O poder, né? Econômico da Dazon, né? Sim, não tem nem comparação. Praticamente ainda o mesmo, bem, né? da Globo. Exatamente. Temos aí também Operário e Atlético Paranaense. Esse sim, o Atlético gosta de vir jogar em Ponta Grossa, né? Faz tempo que a gente não tem um jogo valendo 3 pontos aí na Arena da Baixada. Por ser fora, eles vão passar, né? Sub-23. Por ser pertinho, pode ser que eles venham com o time
Perdeu de 3-0. Ah, é verdade. Que vai estar meio próximo. Que, quando que eles jogam na Copa? Foi um jogão do Operário, inclusive, né? Acho que vai ser nessa época. Na Libertadores. Dá vontade na Libertadores. No jogo que era vai ter jogar a única pontinha é, infiltrada. O Atlético tá com um treinador sub-15, meu. O treinador é sub-15 do time do sub-15 é bom também. Mas acho que eles vão fechar com o Rogério Ceni. Do mesmo jeito. Fale pro Gabriel. Domingo 8 de março, domingo. Operário e Toledo, às 4 horas da tarde. E fechamos aí, rebaixando Londrina pra Série B do Paranaense, lá em Londrina. Eu já imaginei isso faz tempo. Corre 15 de tá isso aqui. 15 de março, 4 horas da tarde, com a trem chegando dessa vez dentro do estádio. Dessa né? vez nós vamos bem quietos. Acho que não vamos. Vamos, sem né? escolta. Sem escolta. Ó, louco. Bota o vídeo lá. Chegando? Vídeo da Maria dando chilique lá. Maria Chiliquenta. Maria Chilique. Terça-feira, 10h30 da noite, pode jogar com o Operário. Pra você, qual... É isso mesmo, só você só no horário, viu? Põe de novo, põe de novo lá. Eu quero guardar a minha terça-feira, carta. Terça-feira, 10h30 da noite, pode jogar com o Operário. Pra você, qual... O Palmeiras. É, ele tinha que falar terça, 10 minutos, vai apanhar do Operário, vai perder do Operário ainda. Ele errou. Esse é o teu ainda, time. Não desmereceu nós, não desmereceu o Sampaio Correia, velho. A camisa mais bonita do Brasil. Onde já se viu? É, choraste, Maria, né? Como diriam aí. O choro é livre. O choro é livre. Então vamos falar do que mais interessa o povo aqui das contratações, ainda mantendo aqui a pauta no time principal, né? Falando aí de olho no elenco. Esse que eu tirei lá no operário.com, não sei quem tá atualizando aquilo lá. É uma pessoa muito gente boa que está atualizando. Mas não é aquela lá, fã do André que tá comentando? Não, não é o fã do André. Não é. Cara, se vocês quiserem ver a número 1 fã do André Luiz, vão lá no operário.com e leiam os comentários que ela fala. Exatamente. É muito mãe bem, do, então... mãe do André. Claro. Não, foi treinadora do sub-13 dele lá na cidade dele lá. Treinou ele no sub-13 lá em Laranjeiras, isso aí. Tem o Gabigol, o Gustavo. Pois é, pessoal, então falando aí. Você tá falando essa merda? Foi traz o cara aqui e eu que passo vergonha. Maldade. Não, é o Mori que vai ter que pedir desculpa pra eu ele. Eu defendo os goleiros do meu time. Eu defendo os goleiros do meu time. Ah. Tamo junto, goleirá. Segura uma contusão, diga aqui. Fala nisso, você tem que achar dois goleiros, porra. Tamo sem nenhum. Calma. Estamos três goleiros. Pesado, esse final de semana eu aposentei aquela luva que eu ganhei do Simão. Pesado, hein? Daí. Você não sabe daquela que quem tem três tem dois, quem tem dois tem um, quem tem um não tem nenhum? O goleiro titular ali, o Viana, deve estar negociando com o Arsenal, né? Que tá lá na. Tá lá em Londres, o bicho, né? Tá que foi assistir Fantasma da Ópera, o bicho fantasma não sai dele, ó. É. O Arsenal tava tomando um pau do Esterham hoje, ele que já fica lá. Virou, né? 3-1. Até o Rodrigo, tá 3-1. Rodrigo Viana. O Rodrigo Viana, que estão citando aí, tá sendo pretendido aí pelo Guarani, se não me engano, né? Isso. Que saiu a matéria. Tem voo direto pra Campinas aí, vamos fazer uma vaquinha. Ele vai dar uma resposta dentro do cara, não preciso, eu tenho uma Q3 na minha garagem, né? Já é um milho, então o Guarani tá interessado no Rodrigo Viana, né? Mas eu sou rico, já dizia aquele goleiro lá dele. Júlio Sérgio. Técnico do Brantópolis. Foco aqui então, né? Foco. Então, renovações aí do Operário Ferroviário. Começando aí pelos goleiros, André Luiz para a alegria de Thiago Moro e Thiago Braga, que não vimos jogar ainda porque quebrou o... Eu não vi ele jogar, mas com certeza ele é o melhor goleiro que tem. Tem o Matheus também, né? Tá corneta hoje, bicho. Tem o Matheus. Nunca levou um gol pelo Operário, né? Levou um gol pelo Operário. Tá invicto. André Luiz e Thiago Braga renovados, né? O Thiago Braga que passou o ano todo aí se recuperando de lesão, provavelmente aí pro ano que vem. Inclusive, a fã de André nos comentários bateu no Thiago Braga. Ah, vocês ficam criticando a renovação do André e o Thiago Braga que não jogou e renovou, vocês não falam nada. Por isso mesmo. Falamos. Por que ele não fez nenhuma cagada? Falamos. O André também não fez cagada. Ele levou azar de estar no jogo ali que nós estamos levou gols, azar melhor. De ser escalado. Thiago Braga, para refrescar a memória dos nossos telespectadores, primeiro fraturou o dedinho da mão e depois, quando estava recuperando, fraturou o tendão de Aquiles. Rompeu. Então, é complicado. Ficou aí só para o ano que vem. Mas se o Operário está renovando com o cara, é porque vê o potencial dele. A gente tem aí o Osmar. Eu acho que aí pesa a decisão do Osmar mesmo, né? Sim, o Osmar vai dizer quem é bom, quem não. O cara nos treinamentos com certeza vai muito bem. Então é por isso aí que optaram pela renovação, né? Tem muito atleta aí que nem jogou no Operário e já foi dispensado, né? Então, Thiago Braga podia estar nessa lista aí e não tá. E não era nenhuma surpresa se ele tivesse. Exatamente. Mas...
Por isso que eu tô dizendo que tem alguma coisa, né? Com certeza. O André Luiz foi comprado pelo Operário Ferroviário, né? Segundo a gente está sabendo aí, então o Operário está interessado principalmente aí na... O dinheiro do teu sócio torcedor lá, Thiago Moura. Ele já retirou na moto que ele ganhou ano passado, a Fernanda. Então a gente fala aí, né? Às vezes o jogador não precisa nem ser necessariamente usado, mas o Operário está levando em conta aqui a idade dos atletas, né? O caso de Robinho e Giancarlo, que tiveram o vínculo aí aumentado com o Operário provavelmente já pensando aí numa venda que possa faturar com jogadores novos, e é o caso do André também, né? Que eu imagino. Então, no caso, o Robinha foi emprestado aí ao Remo da Paraíba, o Giancarlo emprestado ao São Luís de Juí, e o André vai ficar por aqui mesmo, né? Mas provavelmente o Operário tem a intenção de vender. O André não é um mau goleiro. Ah, agora bateu repetidinho, cara. Mas é que aqui ele não... Pelo Toledo lá, por exemplo, ele fez uma campanha espetacular. É. E exatamente, eu acho que eles sabem que o cara tem potencial, né? Precisa de um pouco mais de rodagem, de experiência, mas pode render uma grana pra frente, porque não é novo. Era oportunidade do mercado, né? Não era um valor muito alto. Exatamente, o valor baixo, o Operário aproveitou aí pra. Futebol é uma coisa complicada. Valor igual ele. Se libera o cara começa a pegar tudo de novo, ele vai. Porra! Aí é isso que é questão, cara. É complicado se você deixa sair, né? Veja o Patrick. É. Era do Pontarol, né? O Pontarol liberou ele. Exatamente. Foi um valor. Agora é sondado pra ser no Flamengo, velho. Sim. O Patrick tá sendo sondado pra jogar no Flamengo. O valor do. Se o Operário tivesse comprado, o Patrick, quanto que não tava faturando? Vai vender fácil. Mas o valor do André é igual ele. Baixo. O Operário comprou o André por metro quadrado. Continuando a lista aqui, então, dos renovados, né? O Juan Sosa, nosso zagueirão aí, foi renovado, né? Tava se recuperando aí de uma tromboembolia pulmonar, que teve o problema desse ano. Mas prestando atenção que eles falaram Remo da Paraíba mesmo, até os Remo do Pará. Espectadores aqui. Adilson, Mariano e Camargo. Eu falei da Paraíba? Falou. O Thiago falou. Eu falei da Paraíba? Até não reparei, mas... Então, é que o Remo é um time que dá. Na verdade, não temos muito apreço pelo time do Remo aqui neste programa, né? Pela Paraíba temos. Exatamente. Então temos aí a renovação do Juan Sosa, nosso zagueirão, né? Se recuperou, vai estar disponível aí pro ano que vem. Uma baita renovação, né? Porque é um grande, grande zagueiro aí, com certeza. Alguns jogos, né? Sim, sim. Inclusive do que falavam aí da necessidade daquela aquele jogador líder dentro de campo, né? Muitos comentaristas aí nas rádios de Ponta Grossa citaram essa falta de liderança no grupo do Operário, e o Sosa é um desses líderes, né? Então isso é muito importante aí, o retorno dele, com certeza. Peixotão, que divide opiniões aí, a renovação do Sosa. Não, Peixoto, lateral esquerdo há anos. Peixoto tem que ser prefeito, vereador, sei lá, o que ele quiser. Vou dar o nome da avenida principal do Ponta Grossa para Rafael Peixoto. Avenida Vicente Peixoto. Eu não concordo. Não, é um. É. Mas se depois que ele se aposentar, um elogio aí. Rafael Chorão, também renovado. Eu acho, né? Um muita bom, gente. Bom. Bom, muito bom. Muita gente não gostou das apresentações do Rafael Chorão nas oportunidades. É uma sequência teve. Melhor pra ele. É, não teve muita. Bom. Sequência e posição em campo, talvez, né? E o Chorão esse era um cara que eu achava que ele ia voltar para São Paulo, pro interior de São Paulo. E os atacantes, por enquanto, renovados aí, Schumacher e Batatinha. E Bruno Batata também. Bruno Batata também? Renovado. Com Bruno Batata até abril, né? Até abril dele. Isso. Então tá renovado. Não é renovado, vai. É, tem um cara que tá cravando que o Bruno Batata vai ser artilheiro paranaense. Ficou. Eu acho que vai ser. Passado. É. O que vocês acham da renovação aí dos atacantes Schumacher Batatinha, e Batatinha? Interessante. Interessante. O Schumacher eu imagino que é mais por característica de jogador, né? Entendeu? Ele não é um jogador que vai jogar direto, que vai ter sequência, mas é que tem jogo específico pro Schumacher. Eu imagino que o único motivo de renovar seja isso. Ah, ele não teve uma sequência muito grande esse ano, não. Não teve muita oportunidade, teve só 2 gols esse ano, né? O Schumacher só fez 2 gols. E é o que eu falo, né? Também são características mas diferentes. Mas vem mais, né? 2 centroavantes. Atacante de área vem mais 2. Fora atacante de lado. O Schumacher é um cara que tem estrela também, né, cara? O Schumacher tem estrela, filho da mãe. É. Tem estrela. Léo Gamalho vem aí. É o que a gente fala aí, que o time também tem que jogar em função um pouco do atacante, né? Tem centroavante aí que só funciona em determinado tipo talvez de esquema tático. Talvez tomar passos pra servir os caras. Diferente, pode ser diferente. É, mas chegando. Sim, exatamente. E aí temos liberados por encerramento de contrato, né? E a barca do Operário. Renovado, né?
Exatamente. Então a barca do Operário foi grande aí, não sabemos. Desculpa te interromper, tô te interrompendo bastante. É, você hoje tá complicado. Mas é que eu não vim semana passada. É por opções tanto do Operário e teve alguns que foi opções do jogador mesmo. Que nem procurou o Operário pra renovar. Sim. Então, a barca aí, por enquanto, foi grande. Temos alguns nomes ainda Ricardo que não foi decidido. Ricardo Rupp perguntando, qual é o jogo específico para o Chume? Basquete. Pergunte lá em Recife, pro tal do até Santa Cruz. Até o final do programa eu falo, sapo, se chegar a 150 na audiência. Não é, não, não é uma questão de jogo específico, e sim da maneira como o time é montado, né, para se jogar com um atacante de área, ali, uma referência grande ali na área, né? Então o problema, por exemplo, o Chume, em todos os jogos que a gente viu, ele tem que buscar a bola no meio campo, porque a bola não tá chegando. E aí ele vai buscar a bola no meio campo, faz as jogadas, aí os laterais chegam lá na frente, cadê o Chume? Tá voltando ainda. E às vezes tava porque ele tinha que estar lá na frente. E os dois batatas no mesmo time. Sim. E outra, se der briga, nós estamos garantidos. É, lembre disso, lembre das coisas, sapo, sem memória. Vou ter que ler um comentário aqui do André Belotto, que tá falando aqui, ó, já. Thiago, que tá... André Belotto é aquele cara do Paralamas lá, o baterista? Isso. Não. Não, valeu pela presença no show, o camarote tava animado. Tinha um cara querendo ser jogado o camarote lá, que é isso, rapaz, daqui, toque boate azul ali em cima. O que nosso camarote tava tão animado que o baile fechou, só ficou nosso camarote. Daí o caboclo, eu vi um velhinho subindo, querendo ser jogado, já fui segurar, né, depois do que aconteceu com o Gugu. Cara, nossa, pesado, né? Achei... É um cara pesado, né? Fuego! Fuego! Vamos pra fuego! Estão liberados aí por encerramento de contrato, começando pelos zagueiros aí, Alisson, Lázaro, Rodrigo e Edson Borges. Os quatro zagueiros, né? Só ficou aí o Sosa mesmo. Então vai ter uma renovação completa aí na parte. Vocês achavam interessante trás, a saída de toda essa galera aí? Dá, o Alisson queria que ficasse, né? É que o Alisson é um cara que. Pelo que eu entendi, o Operário foi ir para renovar com ele, ele já estava fechado. Já estava fechado pro cara, né? E a nossa zaga esse ano, ela foi até que relativamente tranquila, né? Foram poucos jogos assim que a gente falou, puta, foi culpa do zagueiro, né? Um gol, assim. Claro que isso existe em todo teve, o time. Teve, até de Goianiense tá lá, né? Não, é, teve, acontece. Qual era a magia? Ponte Preta, qual foi a nossa? Qual foi a nossa melhor dupla de zaga em 2019? A melhor dupla de zaga. Dupla? Eu acho que Alisson e Rodrigo. Foi os que mais jogaram, né? Alisson e Rodrigo, se não me engano, que foi mais jogou. Eu acho que sim. Apesar de algumas falhas. Eu tava gostando do Lázaro, daí até aquela suspensão dele, que daí foi queimado, né? Não sei o que aconteceu. É, começou a jogar só o Alisson dele. O melhor zagueiro individualmente, eu acho que não tem dúvida que foi o Alisson. Uhum. É. Pro Edson Borges, eu gostava, eu acho. Ele é meio pesadão, né? Mas. Mas sempre era um pesadão. Um zagueiro que não comprometia, né? Inclusive, quando tava muito difícil do time sair jogando pelo meio de campo, era quem fazia os lançamentos aí pra área, né? Então, ele vivia dos lançamentos grandes aí que nenhum outro atleta aí no elenco fazia, né? Então, continuando aí, tivemos os dois laterais esquerdos dispensados, Alan Vieira e Julinho. Só o Peixotão ficou, né? É que o Alan Vieira, ofensivamente, ele é um ótimo lateral. Ofensivamente. Mas vive bichado também. Se machuca demais, aí volta um pouquinho acima do peso. E as costas dele não dá, né? Ele tem que. Pra ele ter uma sequência no futebol e tem que melhorar defensivamente. A melhor fase do Felipe Augusto era falando que era. Sim, né? Sim. Mas foi bem marcado também, né? Sim. Depois os adversários aprenderam. Os laterais aí direitos também, né? Mailton e Baia caíram fora e o John Lennon ainda não tivemos informações. Tá bem aí, encaminhada, né? A renovação do John Lennon. Será? Mas o Juventude vai querer de volta, eu acho. Tá bem encaminhada a renovação do John Lennon. O que ele falou yesterday? Vocês acham uma boa renovar com o John Lennon? Eu acredito que sim, porque é um cara que não joga só dele, joga também. No meio. E de volante ele foi bem aquele dia. Mas talvez se tiver uma sequência de jogos aí, tenha melhorar um pouco mais. Ele é do Juventude, né? Tava na Série B. O Juventude subiu, né? Então vai ser complicado para conseguir. E juntamente com o Baia aí, que era um dos remanescentes do elenco de 2015, ainda o nosso capita Chicão aí também se despede do Operário, né? Depois de Avante, quatro anos aí, né? Quase cinco, né? Foi cinco, né? Praticamente. Porque foi anunciada a dispensa do Chicão antes do programa passado ou durante a semana? Não, na verdade, foi durante a semana, na terça-feira. Foi um dia depois do programa. Exatamente. Né? A gente já tinha alguma coisa... Sabia que ele não ficaria, né? Difícil ficar. Mas do Chicão eu quero falar aqui que vale mais pra mim pela amizade. É uma coisa que eu conversei com ele bastante sobre isso. Teve gente que chorou porque ele foi embora.
Mas é brincadeira, a gente gosta do cara pra caramba mesmo. É um, além de ser o capitão, é nosso amigo, então a gente gosta muito dele. Mas ele viu o troféu em Ponta Grossa. Sim. Então a gente gosta muito dele, a gente sentiu. Mas eu vejo assim que eu falava pra ele e eu acho que foi a melhor coisa que aconteceu pro operário e pra ele. Sabe, no começo eu até fiquei preocupado, falei, puta merda, eu quero agora a galera vai destruir em rede social. Que nada, cara, foi surpreendente o carinho que ele recebeu da torcida operariana, com os posts, com tudo. Oh, nossa página fez uma postagem. Fizemos uma postagem em homenagem a ele também. Então, deu uma boa repercussão lá. Pra ele foi bem, ele se sentiu bem com aquilo, então acho que foi bacana. E eu acho que tá na hora mesmo, ele precisa sair pra um outro lugar. Ele não fez, ele mesmo assumiu naquela entrevista pro Dudu, forte a entrevista dele pro Dudu, onde ele cita a família dele ali, que escutava coisa na escola, que pai torcedor fala, então pra ele não tava legal pra ele, né? Então ele, eu acho que vai ser bom pra ele dar uma saída, vai ser bom pra ele procurar novos ares. Pro operário é bom, porque a gente às vezes dá muito valor só depois que perde, então é bom pro torcedor operariano também saber, né, como é que vai ser a vida pra frente. Então deixar o meu grande abraço pro Chicão, pro Capita. Boa sorte, meu querido. Sei que tem bastante gente atrás de você aí. E nós vamos te visitar onde for, né, nego? Vamos tomar uma. Litoral, por favor. O Chicão, ele tinha essa ciência que ele não estava conseguindo produzir mais esse ano. Ele tinha essa autocrítica, né? Tanto nas entrevistas, ele falava isso, falava assim, às vezes, pra gente. Ele não tava, ele sabia que ele não estava conseguindo dar mais pro operário do que ele queria e do que ele já ofereceu pro operário. A gente não pode esquecer que ele levantou 4 taças, né? Às vezes o operariano, o torcedor operariano, ele tem a memória curta. 2015 foi uma aula de futebol. É o jogador que mais levantou taça pro operário. Ah, esse ano ele não conseguiu render. Sim, é fato. Ah, mas quem rendeu? Precisava encerrar o ciclo, eu acredito que precisava encerrar o ciclo. Ele também acredita nisso. Só que o Chicão tem mercado e vai se dar bem ainda. Por mais uns 2 anos aí, 2, 3 anos, ele tem futebol ainda. A gente teve aí nas primeiras edições do Papo de Boteco, a gente entrevistou lá o Chicão, que foi capitão na década de 60 lá do Operário, né? Não, 90, né? 90. Foi 90, isso, perdão. Não, tava invertido, é, exatamente. Bem, foi 90. Não, tô confundindo as coisas. Mas foi o nosso capitão aí. De uma das melhores épocas do Operário Ferroviário também, que chegou até a Série B aí naquela época, né, também. E é muito interessante, assim, você falar da história do Operário. Às vezes você não se liga no começo, né, a importância que um atleta desse vai ter ao longo da história, né. Então você pensar, assim, por exemplo, daqui a 30 anos, daqui 50 anos, né, às vezes nem nós aqui da mesa vamos estar vivos mais, né? Vai chegar uma hora que alguém vai estar lembrando lá, poxa, ó, lá em 2015 o Operário teve uma sequência lá, né? Olha, teve um capitão lá que levantou 4 taças, né? Então é um negócio assim que vai ficar para a história, marcado, né? Marcado. Foi o nosso primeiro título paranaense, nosso primeiro título brasileiro, né? Então olha a importância, né? O Operário pode ter 500 títulos na história aí, paranaenses, brasileiros, mas um dia vão lembrar, mas quem que levantou, quem foi o capitão do primeiro título? Foi o Chicão. E tinha entrega em campo. Tinha entrega em campo. Isso, e onde chegar, outro papo que chegar, jogou onde? Nos últimos 4 anos, num time só. É difícil jogador que faz isso. Sim. Então a gente tem só a agradecer esses grandes atletas. O Baia também, né? O Baia ficou sumido aí, né? Jogou pouco aí nas últimas temporadas, né? Mas teve uma importância muito grande. E nesse que a gente considera aí o título mais expressivo. Jogou muito, né, o Paranaense? 2015, 6 cruzamentos, foi sensacional o Paranaense do Bayern. Foi eleito o melhor lateral daquele campeonato, inclusive, né? Depois de lá, ele foi escalado pro Tartaruga Ninja. Ele e o Mbappé. Deu um passo até entre ele, né? Foi para o clube. Então, continuando a lista aí, Chicão, né? O dos volantes, Chicão, Índio, Revson e Serginho Paulista. O Serginho Paulista é outro também que já teve várias passagens aí pelo Operário, né? O cara tem dinheiro aí, esse tal de retrô. Esse retrô. Procurem sobre esse time no YouTube, acho que até já falei isso para vocês no programa passado, mas tem algumas matérias bem bacanas aí desse time do retrô que tá surgindo aí lá do Pernambuco. E o Paulista é um cara que, se tiver continuidade, vai jogar e vai jogar bem. Sim, o Paulista. O Paulista joga muito bem, né? Esse Retrô é um time que começou aí com as categorias de base, né? Um processo inverso. Então sempre dava aí muita prioridade pra piazadinha. O cara era tal. Diretor do esporte, daí brigou lá e montou um time. É. Eles têm um CT, eles têm um hotel dentro do CT. Cara. Exatamente. É, os caras são muito fortes. Uma das melhores estruturas aí de toda a região lá será a deles aí, que tá sendo construída ainda, né? E agora eles estão montando o time
profissional aí com a ideia de chegar aí à Série B, onde a gente tá do brasileiro hoje, em muito pouco tempo, né? Então, dinheiro para isso eles têm. Retrobu? Mas não tem empresa envolvida por trás, né? Pode ser que tenha, mas não tá com o nome envolvido. O cara é dono de uma universidade lá, mas não é... É outro negócio do cara lá. Exatamente. Né? Então é diferente aí. Mas boa sorte aí para esses grandes atletas aí também, né? E seguindo aí dos atacantes que foram dispensados, William, Cléo Silva e Cássio Ortega, que ninguém viu, né? Um jogo só, acho que. Teve duas participações. Duas participações? Eu lembro de uma só, aquela que ele chutou, isolou a bola nas nuvens e nunca mais, né? Isso aí, dos dispensados são esses, né? Por enquanto, não sabemos se tem mais algum nome, só acho que faltam uns 10 atletas. William, não era uma boa permanecer? William? Eu acho que não. Não. Eu acho que os últimos jogos os últimos jogos dele foi complicado, né, cara? Se ele tivesse machucado... Ficou um tempasso parado. Ele encaixou a... Oi? Se ele não tivesse voltado de lesão ainda, talvez, a gente falasse. Porque ele, a primeira fase dele no Operário foi boa. Depois da lesão, não deu boa. Exatamente. E dos contratados, por enquanto, o único nome que surgiu aí, né, já tá contratado, foi colocado nota aí na página oficial do Operário, Thomas Bastos. O meio campo aí do Paysandu, né? Que o Thiagão acompanhou aí os últimos jogos, falou que passa muito bem, bom jogador, né? Deus quiser, vai encaixar. É um time. Meia que finaliza muito bem, né? É um meia que chega na área, finaliza de longe também, dá assistência, bate falta, boa parada. Vamos ver, né? Tomara que não tenha muita lesão. Tem tudo para dar certo. Exatamente. Então, provavelmente essa semana aí que a gente terá mais novidades aí de atletas, até pela necessidade de que a diretoria está de montar esse time já para o Paranaense, né? Então a ideia é de começar os trabalhos dia 19, né? Se não me engano. Dia 26. Dia 26, depois do Natal. É. Então nas próximas semanas aí a gente já vai ter mais novidades aí do elenco, com certeza, né? Veja bem, dia 26 para dia 19, né? É quase nada, né? É. Quase nada, porque tinha 3, 4 meses, agora é nada. Ainda bem. É a nossa realidade. Ainda bem. Será que vai ser melhor? Eu parece que preparou para 2008, foi uma porcaria. É, não, fica naquela expectativa, daí se apresenta em novembro, você fica ali. Faz quando amistoso, chega o time. Faz amistoso no fraco. Faz amistoso pro Dentópolis, só pra gente dar risada. Base do Operário, então, começaram as preparações aí pra Copinha, né? O time do Operário. É, o Sub-20, né? Tava jogando aí, o Sub-20 que vai ser. Misturado aí com atletas de sub-17, né? Sub-19, sub-17. Exatamente. Porque todos são sub-20. Todos são sub-20, exatamente, sim, né? Então o Operário sofreu uma derrota aí para o Trieste no jogo treino, né? Na manhã dessa sexta. Não era sub-20. Que não era sub-20. Tinha até o Grilo. O Grilo tava jogando lá, 48 lá anos o de carreira. O Trieste que é o vice classificado no campeonato da Suburbana de Curitiba. Na verdade, ele caiu na semi. Ah, caiu? Caiu na semi. Eu vi que ele tava em segundo na classificação. Ele caiu na semifinal aí pro time que foi campeão, se não me engano, inclusive. Então, no primeiro tempo aí, o Operário criou algumas situações de gol, né? Mas não conseguiu balançar as redes. Aí, aos 37 minutos, foi marcado um pênalti para a equipe do Trieste, que marcou o único gol da partida aí, né? Tive dando uma espiada nesse jogo aí. Ah, você foi lá, né? Tive dando uma espiada, não tá? Não assisti o jogo inteiro. Você não tá virado de trabalho? No meu chefe pode assistir. Não? Não. Depois encontrei o Joel no banco. Ficava conversando com o Joel lá no banco de reserva. Na Caixa Econômica, 3 horas pra receber o FGTS, que eu tava lá na fila. E daí acabei conversando com o Joel lá, ele me reclamou bastante, ele falou que acho que a pesada sentiu muito entrosamento. Ele acha que para os outros dois amistosos que vem vai encaixar melhor, né? O Operário teve chance contra o Trieste. Teve umas 2, 3 chances no primeiro tempo, perdeu uma cara a cara com o Patrick. E duas vezes o né? Então perdemos algumas chances de cara a cara. Então, jogar mais. Vamos pôr o alemão. É o pênalti. O Trieste ganhou com gol de pênalti, mas também não fez aquela pressão assim pra ganhar. Foi um jogo e muito também, equilibrado, também, mas. E também não interessa. Truncado, né? Essa movimentação. Mas valeu a movimentação. Então o Joel acho que é muito. O Operário jogou com um time no primeiro tempo e trocou o time totalmente no segundo tempo. O outro só ficou o goleiro, depois ele trocou o goleiro também. Depois de uns 15, 20 minutos. Então foi mesmo para movimentar a pesada. O resultado é um de menos ali, que eu acho que é para bem isso, para ele observar como é que tá. E daí eu acredito que nem ele mesmo falou, que para os próximos jogos já melhora o entrosamento, ele já tirou umas ideias ali. Sim, agora já tem outra. Isso, contra o Paraná, se não me engano, né? Contra o Paraná. Isso também é meio óbvio, né? Que tem que melhorar. Lógico, vai piorar, né?
contra o Paraná Clube. Acontece o segundo jogo da preparação aí para a Copa São Paulo, né? Na sexta-feira, agora, dia 13, às 10h30 da manhã. Esse jogo vai ser o jogo da vida no Guarani. No Guarani. Será que vai ser aberto para a torcida? Provavelmente seja, né? O Operário vai estrear na Copa São Paulo, aí na famosa Copinha, já contra o atual campeão, né? O São Paulo, no dia 4 de janeiro, às 14 horas. Então já. 16 horas. 4 horas da tarde. Então já. Falei 14? Falou 14. Então 16 horas. É, então, água. Tá às 16 horas, né? A gente guarda as pilhas aí, né? É verdade. Tá meio pilhado. No dia 7, enfrenta o São Bernardo, que é o time da cidade sede aí, né? Desse grupo do Operário. E no dia 10, o Palmeira do Rio Grande do Norte. Tem que ter algumas chances, né? Tem uma chance. Eu gosto do time, tem. Classifica dois. Operário em primeiro e São Paulo em segundo. É uma... Cara, tem que ser sincero com mas eu tô quem sendo tá nos sincero. Acompanhando, né? Então, esses times paulistas, principalmente, eles na primeira fase, eles detonam, cara. O São Bernardo ali, jogando com o São Paulo. Tem dois São Bernardo, né? Zé, tá mais ali. Então... Esse... Tem gente, preto e branco. Tem gente que fala que o nosso grupo vai ser no Society. Eu não consegui levantar essa informação se, vai ser, se eles mandam o jogo na grama sintética. Eu acho que é o outro, o São Bernardo, o preto e amarelo, que era do sintético. Jorge Jordão tá falando que no Bragantino tem uma grande barca zarpando, alguns cairiam bem no Operário. É verdade. Claro que é. Mas eu acho que estão de olho, Claudinho, viu? Claudinho cairia muito bem aqui. Porra! Bicho. Cairia bem no Palmeiras, o Flamengo, imagina aqui. Eu já ia comprar a camisa 10 ali, já ficava na loja esperando o Fer pra chegar pra trabalhar, a Kelly chegando pra trabalhar. Pra comprar a camisa 10. No time da Nike, chamado de seleção brasileira também. É verdade. Muito bem, né? Não, então... mas tem um jogador lá, tem o atacante centroavante reserva deles, que é Peixoto também, né? É, provavelmente, foi esse que foi dispensado? Provavelmente não vai ser utilizado pelo Red Bull, né? Então... E o Tubarão? Esse nome já não dá. Esse nome já não dá muito certo. Tem segundo e nós, só que provavelmente, por mais que eles eram reserva no Bragantino, o salário deles era alto. Bem alto. Só falando do time aqui, pra vocês já irem guardando um pouco os nomes, não sabemos se esse é o time que vai ser mantido aí pra estreia na Copinha, né? Mas alguns nomes já. Então o Peral iniciou a partida do jogo treino contra o Trieste aí com o Fabrício. Zé, o Fabrício que é o famoso, esse goleirinho do Peral, faz tempo que tá aí, né? Faz. É o Pirulito, né? Já entrou, Pirulito. Saiu e... Pirulito. Fabrício, Zé Márcio, Gabriel Freitas, Gabriel Vieira, Patrick, Lucas Camargo. O Patrick chegou a ser colocado no time principal. Tava profissionalizado. É. Chegou a treinar com o principal. Lucas Camargo, o alemão que tá sendo pretendido por Lucas algumas Camargo equipes é meu também. Tatuador. Esse alemão é bom, velho. O alemão teve gente de fora olhando. O alemão ele bom. Não foi bem, não achei ele bem no amistoso. A bola não chegou é muito é nele, 17, mas ele é bom. Hein, sabe jogar. Esse daí vai dar dinheiro, hein? Uhum. Robinho, Douglas, Fernando e Tibagi. Tibagi também é bom, viu? No segundo tempo o time mudou pra Luiz, Alan, Rodrigo, John, Lucas Amaral, Vinícius, Léo, Lucas Rosa, Luizinho e Jefinho. Lucas Rosa é meu amigo no Facebook, fui ver depois. Lucas Rosa é filho do Paulo, que tava do lado, no outro camarote, do nosso lado. Ah, é? Não sabia. Lembrando que o Operário agora tem aquele certificado lá de clube formador. Paulinho? Né? Então, pra eventuais vendas aí de atletas da base. Trezinha. O Operário pode faturar. Foi da AFA no começo aí, o Paulinho? Rosa? Não sabia. Desculpa aí, professor, tava atrapalhando. Para o Paulo Boteco quando atrapalha a conversa. Então, o Operário como clube formador, agora tem o certificado aí, pode vender atletas aí, conseguir uma grana boa aí, né, com essa rapaziada na Copinha, que é um dos principais intuitos aí desse campeonato aí da Copa São Paulo do Futebol Júnior, né, vender as joias raras aí do futebol brasileiro. Primeiro jogador pro próprio time, né, que tem, o pessoal tá tendo um destaque no acho que não. Tá do Flamengo, Palmeiras, do Goiás, tem um destaque, ele quer levar pro lado. Isso tem que fazer, destacar o jogador pra. Exato. Primeiro usar o jogador, né? Pra depois vender. Tem aquela sapa aí que eu não consegui entender. Já partindo aqui jogador pro. Do Goiás que destacou. Ah, sim, agora sim. Flamengo, porque tem pegar ele, o Michael. Ah, tá, Michael. Obrigado, viu? Mas isso aí, ele não teve base. Ele chegou mais velho pro principal e se firmou. Mas não teve base. Partindo para os avisos gerais aqui, então, a promoção Motoqueiro Fantasma segue, né? No dia 21 de dezembro, o Operário vai sortear duas motos na segunda edição da promoção Motoqueiro Fantasma. Então, irão concorrer todos os sócios torcedores que estiverem com suas mensalidades em dia.
Sócios adimplentes com até 12 meses sendo sócio terão direito a um cupom, né? E sócio que é sócio há mais de um ano terá direito a dois cupons. Além disso, a cada R$100 em compra na loja do Fantasma também ganha um cupom. Tem que ir lá, né? Então, ai, tá difícil. Pegar o cupom? Tem que ir lá pegar o cupom. Exatamente. É importante, porque lembrando na semana que passada eu fui lá retirar. É automático. E eu tenho que ir lá pegar também. Lembrando que é preciso ir até a loja pra retirar, preencher e depositar o cupom na urna. É que daí você se motiva a ir lá pra elas te socarem produto. Pra ganhar mais cupom, a cada R$100. E ruim que é, né? E ruim que é. Inclusive, o sócio torcedor que for lá pra retirar o cupom, sócio torcedor que é mais de um ano vai tirar dois cupom, que tá sócio torcedor mais recente, vai te tirar um. Ele pode gastar na loja do Operário e ele pagará em 10 vezes sem juros no cartão de crédito. E ganha cupom a cada R$100 em compra. A cada R$100 em compra. Exatamente. Se comprar uma camisa oficial e mais um chaveiro... Sabe aquele agasalho? Eu tenho que comprar presente pro meu amigo secreto no Papo do Boteco lá. Mas eu vou gastar um cincão. Não tem nada cincão? E temos a confraternização da torcida Trem Fantasma também no dia 15 de dezembro a partir das 9 horas na Arena 5, né? Então vai ter piscina, pagode, tá feijoada, ar, espaço kids, futebol entre amigos aí. Muito cuidado mais, com as, né, carnes apimentadas Nescau do Xelepta. Pulseiras para sócio da Trem, 30 pila, não sócios, 40 pila e crianças, 10ão, né? Então participem aí, vamos confraternizar. Nós estaremos aí lá, também, com que será uma grande festa aí. Para jogar bola eu não vou conseguir, porque eu tenho um evento antes de manhã, mas podia ter um lá. Torneio, né? Não, não, tá, sem torneio, usar. sem torneio não dá certo. No último a gente arrumou 10 inimigos. Você arrumou. Gosta de causar. Gosta de causar. Vocês que estão falando em festa, vocês que estiveram aí também no final de semana, como é que foi a festa aí de César Menotti? Show de Fabiano? Bola, muito massa. Tá bom, eu tava gosto muito de sertanejo, bom. Gostei do show. Quase tentei o suicídio lá, mas tava tudo certo. Foi bacana o show, né, e me surpreendeu o público. Achei que foi um público legal. É, não legal, tá nada, mas, é, deu, mas tava legal, deu boa. Foi bacana. Foi bacana. É, bem organizadinho, os gordinhos vieram com as camisetas daquelas tamanho do negro, mais ou menos. É. Pegaram duas que era pra vender pro negro, botaram uma pra cada gordinho. Pegaram uma minha e uma do Cantinho. Pegaram uma do Cantinho e uma do negro pra dar pra dupla cantar lá. Foi bem legal, bem bacana o evento. Muito legal. Bacana, né? Já então, tava esperando o ano que vem. Ano que vem. Ano que vem terá Alexandre Pitts. Podia vir um bandinho. Ferrugem. Não, ano que vem. Ferrugem. Não, podia ser uma bandinha. Não, aí, não, o rock não vende para o Alexandre Pitts. Podia ser. Vai ser que ser um pagode, um ferrugem, né? Não, eu tô fora. Pagode não dá. Estávamos falando aqui da loja do Fantasma, né? Só para não deixar de falar que existem alterações do horário aí no final do ano, né? Então foram... Viu? Vamos parar de conversa aí, que hoje tá complicado, né? Por favor. Grupo do WhatsApp. Então até o dia 20 do 12 aí, sexta-feira, de segunda a sexta, a loja funciona das 9 ao meio-dia e também das 1h30 às 5h45. Aí próximo do Natal, né? Se você quiser comprar presentes para o Natal, já se programa, hein? Dia 21 do 12, sábado, das 9 às 4 da tarde. Dia 22 do 12, domingão, tá fechado. Dia 23 do 12, segunda, das 9 ao meio-dia e das 1h30 às 5h45. Então sempre manhã e tarde aí nesses dias mais comuns, né? E aí, véspera de Natal, 24 do 12, das 9 ao meio-dia. 25 e 26, Natal e pós-Natal. Pô, aí fechado. Que faltava, né? Também, né? 27 também, né? 25, 26, 27 fechado, né? Aí, dia 28, sábado, das 9 ao meio-dia. Dia 29, domingão, fechado. 30, 31 e dia 1º fechado também. E dia 2, da 1h30 às 5h45, né? Então, a pedido aí do pessoal da loja, estamos divulgando aí os horários. E dia 4, e também tem um evento da Polícia Militar acontecendo aqui no Germano Krieger neste domingo, dia 15. Pro Erte? Um evento beneficente do Estado. Viu? Notícia importante, por favor. Sem piadinhas, né? Pro Erte é importante. É, acontece um evento beneficente no Estado Germano Krieger, promovido aí pela Polícia Militar, com participação do Corpo de Bombeiros. De bombeiros. Então, hoje tá foda. Tem piadinha aí, bombeiros. E da Guarda Municipal, né? Serão disputadas duas partidas entre times compostos por jogadores das instituições participantes aí. Então, time dos policiais contra os bombeiros aí e tal, né? Mas o que que... A parte mais interessante é justamente a parte beneficente, né? Então, a entrada será mediante 1 litro de leite desnatado, né? Arrecadações que serão doadas aí... Tá foda, meu. Tá foda. Certo. Entrada da torcida mediante 1 litro de leite desnatado, aí arrecadações que serão doadas ao Asilo São Vicente de Paulo, né? E além do leite, o evento também irá financiar fraldas geriátricas ao asilo. Então a abertura dos portões aí será 1 hora da tarde,
com previsão de início do primeiro jogo para as 2 horas da tarde, né? Então é isso aí. Então participem aí, né? Que é uma ação beneficente aí dos bombeiros, dos policiais aí da Guarda Municipal também. Muito bacana aí para ajudar os velhinhos aí do Asilo São Vicente de Paula, né? Por favor, Jean Martão, suas considerações. É isso aí. Vamos aguardar aí as novidades. Eu acredito que essa semana deve bombar bastante notícias de contratações. Precisa, professor, porque dia 26 a galera já começa a apresentar. Então tem o quê? 10 dias aí? Que dia é hoje? Nem sei. Ah, 10 dias. 10 dias aí pra galera começar a fechar negócio, senão não vai chegar gente. Uma boa semana a todos. Fiquem com Deus e bebam menos. Thiago Moro. Isso aí, terminando aí o antepenúltimo programa do ano, quase terminando a nossa temporada número 5 aqui, né? 6. Temporada número 6. Tamo que nem. Programa que vem, nosso saideiro. Porque depois é o programa festivo, então nem sei como que vamos fazer. Ah, fiquem atentos, assistam. Vamos estar em algum lugar. Veja no meu Instagram. Muito bonito. Não vá. Fazendo o nosso programa. Instagram, professor, aí, heliocarlos@hotmail.com. E gosto desses programas assim que não tem muita aquela formalidade de ficar lendo ali a ficha técnica e tal. Ele flui mais, é mais. O pessoal interage mais, comenta mais também, então é legal. É bom assim. Uma ótima semana a todos. Um abraço a vocês que nos acompanharam até esse momento. Gente, já foram embora. Semana cheia de notícias no Operário. Fique atento às redes sociais do operário.com. Um abraço. Professor Hélio. Obrigado para você que nos assiste. A Série B que ia demorar, já acabou. E já vem a outra aí no ano que vem. Série B, Série B, Série B. Copinha. Vamos subir. A copinha que der, deu, hein? Não tem como. Tá louco. Muito bem. Tá certo, professor. Isso mesmo. Então agora vamos ao sorteio, que todos vocês estão esperando só para isso, né? Que não aguenta mais ver a gente falar. 69, ela até começou a falar do sorteio, já subiu a audiência. 66. É verdade. Olha que uma Ferrari vai para 500 mil. Concorrem ao kit churrasco do Super Cipa, hoje não tem acerto placar, né? Então, abraço a galera do Colégio SESI lá, que não tá no patrocinando e tá aparecendo aí. Bilíngue. Muito bem, boa sorte a todos. Vamos ver quem leva esse kit churrasco. Ricardo Moreira! Opa! Moreirão! Então, parabéns aí ao Moreira. Levou o kit churrasco aí do Super Cipa. Parabéns aí, Moreira. Muito bem, né? Então, aguardamos a sua audiência aí no nosso próximo programa, segunda-feira que vem, 7h20 da noite. Esperamos que com mais novidades aí sobre o elenco do Operário principal aí, né? Tomara. Vamos jogar em Minas, no Mineiro. Vamos ver se a gente consegue trazer o presidente aí para falar um pouquinho do Operário também, né? Hoje era para ele estar aqui, inclusive, mas teve compromisso no horário do programa e não pôde estar presente, né? Mas vamos ver se a gente consegue trazer ele para segunda que vem aí. Uma ótima semana a todos vocês e até o próximo. Avante! Tchau!